München traffic, Lufthansa 1 Romeo Whiskey is pushing back from stand 244. Galera, buenas, sejam bem-vindos a mais uma live. E hoje uma live com novidade aqui no canal, conforme a gente divulgou lá no grupo do Bastiat e no próprio título. A gente vai começar hoje com uma coisa que eu já estava querendo mostrar há bastante tempo aqui no canal, que é o aplicativo de cálculo de performance aqui no A320, o aplicativo do cálculo de performance que a gente já usa normalmente para fazer esses os cálculos tanto de velocidade quanto para cálculo de nas anormalidades, enfim, a gente vai abordar aí durante o voo um pouco aí do aplicativo na questão de pousos e na decolagem no pouso aí, e eu vou conseguir mostrar para vocês hoje aí. Uma live de prepare também, né, para dar uma variadinha. As últimas duas lives aí tinham sido do Discovery Expedition, a questão de a gente até seguir a série e na questão do VFR. A gente volta hoje aqui a voar com o Airliner e hoje vamos ver. Então a gente vai tentar fazer um voo aqui entre Munique e a Catânia, ali na Sicília, na Itália, um voo maravilhoso. A Europa aqui toda no inverno, então a gente vai sair aqui com... O céu tá claro, mas vocês vão ver aí que tá tudo bem branquinho aí aí por fora na meteorologia. E a chegada também lá na Catânia é muito bonito ali, um aeroporto que fica ali no litoral da ilha. E, enfim, bastante, bastante prazeroso. A gente vai comentar aí de assuntos relacionados ao avião, ao voo e qualquer outra coisa também aí. Bom, vamos ver quem tá aí pelo chat aí, ó. Tá a Graciele Ferreira dando boa noite aí do Rio de Janeiro. Boa noite, Graciele. O Flávio Oliveira deu boa noite também aí. Falando que tá acompanhando lá de Portugal, ó, que bacana. Já falando que não vai conseguir acompanhar, né? Porque vai estar tarde lá agora em Portugal. E falando que vai acompanhar depois, ele deixou uma pergunta aí, uma pergunta bastante legal. Depois a gente volta aí pra conversar. O Ale Souza sempre marcando presença. Boa noite, Ale. Bem-vindo. E o Cláudio Simplício também aí, dando boa noite a todos aí. Pessoal, daqui a pouco deve estar chegando também por aí. E vai acompanhar o voo com a gente aí o Celso e o Rafa também. O Celso está aí do lado de Ryanair, o Rafa também muito provavelmente vai de 737. E, enfim, vamos lá para dentro da cabine e vamos lá para dentro do Discord também, para a gente já dar boa noite para o pessoal lá. Boa noite, galera. Boa noite. Queria dar boa noite à maior e melhor torcida do mundo, a torcida do Mengão. Nossa Senhora. E queria começar essa live, meu caro Guilherme. Ué? Cadê o Guia? Não, lembrando... tô ouvindo. É que eu quase ia mutar você, o dedo tava no botão de mute ainda. E eu já ia mutar você já. Desnecessário, né, o que está acontecendo agora. Não, sem cabimento, mas tudo bem. Queridíssima live que
porra, chame o seu amiguinho, aquele nerd que adora aviação, que nem nós, para se inscrever no canal do Gui, o melhor canal de conteúdo de Airbus. Boa. Dessa internet. Boa. Cara, quando o canal do Gui chegar a mil assinantes, a gente vai sortear um voo de verdade. Os telespectadores, cara. É, tá pipoca, bem pipoca, calma. Mas tá dando pra entender. Vai, seu som, continua. Então vamos lá, calma. Pipoca chama, porque ela sabe da importância desse sorteio de termos mil assinantes no canal do Guia. Porque a gente vai sortear entre os assinantes um voo de verdade. Um voo de verdade. Isso. Vai ter a chance de conhecer a gente, de passar um fim de semana maravilhoso em São Paulo, no interior de São Paulo, numa cidadezinha quente e gostosa. E fazer um voo de verdade. Então, isso aí. Como é que é isso? Como é que é isso? Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Não sei, se inscreve no canal e depois você vai saber. Vamos lá. Isso aí, galera. Quem não tiver inscrito aí, ou quem já tiver também inscrito, aproveita também para divulgar o canal. Assim que a gente chegar aí a mil inscritos, e a intenção é passar, e passar muito, a gente vai trazer, a intenção é essa, trazer bastante conteúdo, que nem eu tenho falado desde a primeira live. A intenção é trazer bastante conteúdo bacana e, enfim, é o que eu falei, eu tenho acompanhado muita gente com dúvida, principalmente pelo lançamento do Flight Simulator, ter vindo aí praticamente só com de Nero o 320. Então, bora, o pessoal, ele tem, o pessoal tem voado um pouco mais o 320, tem surgido muita dúvida. Então, eu tenho aproveitado para pegar essas dúvidas, trazido aqui pro canal e pra gente tentar divulgar cada vez mais aí. E aí, então, voltando ao assunto, assim que a gente tiver esses mil inscritos aí, não vão se arrepender, não façam só por causa da promoção ou não, vai não, ter muita coisa claro bacana, vai ter muita coisa legal ao longo do canal. Pô. A gente vai sortear, então, um voo real, assim que a gente atingir... Nunca, assim que a gente atingir os mil inscritos no canal. Então, com mil inscritos no canal, a gente vai sortear um voo real, vamos lá para Lençóis Paulista, e a gente vai fazer um voo com o pessoal aí. E aí, dependendo de como for, se o pessoal for daqui de São Paulo, óbvio, né, a gente vai tentar fazer aí um agendamento aí quando todo mundo tiver disponível. Claro, aí, dependendo, vai, não esquenta para ir até Lençóis, de repente, não esquenta, porque aí eu, pelo menos, vou, de repente a gente consegue ir, enfim... a gente só não vai conseguir, por exemplo, quem for fora de São Paulo. Mas é aí, já estando em São Paulo aí, de repente vai comigo, enfim, a gente dá algum jeito aí, vai a Lençóis lá e a gente vai fazer um voo super bacana de verdade aí com o avião lá do Gabi. Então não percam, não perdem por esperar. Bom, o pessoal tá chegando, inclusive, aí, ó. O Lucas Loli tá terminando o trampo lá, acompanhando a live. Obrigado, Lucas. Já deixa um like aí também. O Márcio tá chegando por aí também, ó. Boa noite, comando. Nos ensina depois como marcar um fixo evidenciado no Navigation Display. Também farei, Márcio. Também farei. Segunda pergunta, então. Eu sempre esqueço isso, então. Segunda pergunta lá. Ó, só pra deixar gravado, então, já aqui, ó. A pergunta do Flávio, que foi bacana pra caramba também, ó. O Flávio perguntou. Falou, ó, já fica aqui uma pequena dúvida, ó. Os dois joysticks do Airbus estarão ativos ao mesmo tempo ou tem que dar permissão para qual deles funcionar, né? Se os dois estiverem ativos ao mesmo tempo, o que acontece se um for puxado e o outro empurrado, cada um para um lado? Entendeu? E se o copiloto estiver pousando e fizer uma pequena asneira, né? O comandante consegue corrigir isso aí? Então, essa é uma pergunta super legal, porque os sidesticks, eles são independentes e você não vê eles se mexendo um manche como é nos aviões da linha Boeing, por exemplo, né? Então a gente vai responder isso, vai responder também a pergunta do Márcio aí de como mexer lá no fixo. E aí sim, ó, o pessoal tá chegando, ó. Ricardo Campagnaro chegou aí agora. Excelente noite, Campagnaro. Excelente noite. Valeu, obrigado mais uma vez aí. O Rafa Thiago lá. E aí, Rafa? Uma boa pergunta, Gui, porque ela tem a ver com um acidente que aconteceu com o Air France, que eu queria até depois lembrar o que aconteceu depois disso. Mudou? Acho que mudaram a forma, não mudou? Eu não sei se era de antigamente, mas que eu saiba, existem leis aí, a gente fala depois como é que ele reage ali. Então, Rafa aí, ó, o Rafa Thiago chegou por aí também, o Robson, o Hugo Wallace chegando, dando boa noite aí também. E é isso aí, gente, sejam bem-vindos. A gente está chegando então hoje aí com o avião já energizado, que é a condição comum encontrada em 99,9% das vezes, tá? Avião em trânsito, que a gente chama.
E é só pra gente ganhar tempo, tá? Os inerciais já estão todos alinhados ali. Então a gente vai ganhar um pouquinho de tempo. Aqui, ó, os inerciais estão todos alinhados. E isso é mais pra gente ganhar tempo na preparação de cabine aqui. O voo tá estimado hoje aí em 2 horas. Então a gente vai fazer... Vai ter bastante tempo pra conversar. Bom, tá ali, ó. Acho que eu já tô vendo o Rafa lá do lado de 37 também, do lado do Ryanair. Niels, é isso mesmo, Rafa? Não. Isso aí. Aí, ó. Cadê? Tá lá o Rafa então, ó. Niels. Cadê ele? Tô dando um zoom aqui, ó. Tá ali, ó. Mas ele tá um pouco pra trás. Tá com outro cenário, Rafa, provável, né? É, ele tá provável. Com... É. Outro ele cenário tá com... provavelmente aí. Provavelmente. Mas o importante é sair daqui e a gente chega... É, a gente chega... É. A gente chega... E é isso aí, gente. Bom, vamos começar então aí a briefar, fazer os briefings aí. E, enfim, hoje vai ser bastante legal porque eu vou conseguir mostrar pra vocês a... Mostrar pra vocês o... Então, o que eu te falei do programinha aqui no iPad, tá? Então, vamos lá. Ó, o negócio é o seguinte, ó. O voo hoje, então, ó, a gente tá de Alitalia 320 aqui em Munique, tá? Esse voo, esse 437, é um voo que realmente sai de A320 aqui de Munique, mas ele vai pra Roma, tá? Ele não vai aqui pra Catânia, não, ele vai pra Roma. Então, ó, Alitalia 437 decolando aqui de Munique pra Catânia, cost index de 22, dia 5 de fevereiro, né, o horário UTC, dia 5 de fevereiro, o horário de calços fora... Tá, o 0030, decolagem 0050, tá? E o pouso lá 2 horas e 45 UTC. Tá dando um air distance aqui, ó, de 795 milhas, tá? Aeronave é uma 320, motor ICFM. Nossos pesos estimados estão aqui, ó. Decola hoje aproximadamente 70.2 toneladas, pousando lá com 64.9. E o zero fuel de 60.1 toneladas aí, aproximadamente. O vento, ó, average wind cruise, minus 002, o que significa isso? Vento de proa, tá? Mas tá bem fraco aí, 2 nós, não deve atrapalhar muito, não. Não é nada, né? Nada, não vai atrapalhar nada, não. O alternado Lima de Romeu, November, se não me engano, é Nápoles. O nível de voo que ele colocou aqui é o 290, a gente vai um pouco mais alto, tá? O plano foi enviado pro 350, 290 eu tô achando baixo aqui pra rota. E o combustível é esse aqui, ó. A gente vai gastar na etapa até Catânia 5.266 kg, tá dando aqui 1 hora 55 de voo, ó. Então tá dando menos até de 2 horas, 1.55. O alternado até Nápoles aqui, ó, 47 minutinhos, tá bem tranquilo, cobre inclusive outros aeroportos ali mais próximos. E a gente colocou ainda assim um stream aqui de 500 kg, tá 11 minutos ali por tráfego aéreo. Totalizando então aí, ó, um combustível abastecido aqui em Munique, 9.392, 9.400 quilos, tá? 9.4. Decolando então aqui de Munique, da pista 08 da esquerda, que é mais próxima aqui para taxiar, a saída vai ser essa Turbu 7 Quebec. A gente inicia então lá em Turbu, e aí tá aqui, ó, Yankee 107, November 503, todas as aerovias aí, ó, Lima 12, Quebec 58, Mike 727, Lima 50, Quebec 789 até Uxuta, que é o início da Star lá para a pista 26, vindo pelo mar. Uma aproximação lindíssima, maravilhosa lá na Catânia, tá? Bela aproximação. A gente está hoje aí com 164 passageiros previstos aí para embarcar. De carga, aproximadamente 100 kg, o que vai totalizar um payload, que aí é passageiro, bagagem deles e a carga, 17.2 toneladas, tá bom, gente? Bom, só para vocês aí já ficarem com um pouquinho de... Só para ficarem já aí com um gostinho bom na boca aí, só para vocês já sentirem o drama da coisa, eu já vou mostrar para vocês aqui, ó, só o aplicativo do FlySmart aqui, já para vocês verem aqui o aplicativozinho da Airbus que a gente usa para fazer cálculo. Tá aqui, ó. Olha que bacana, gente, ó. Então, ó. Aqui a gente tem basicamente aí, ó, tipo de aeronave que a gente vai colocar, ó, motorização 214 CFM, o prefixo, ó, esse Alfa Zulu aqui a gente coloca que é o número do voo Alitalia, saindo de Munique, ó, você coloca o ICAO dele que ele já acha e o destino para fazer a análise de pouso lá. E aí, ó, a gente vai colocando as condições aqui. A pista prevista a 08 da esquerda, tá certo? Deixa eu abrir o Active Sky aqui, ó. Vamos colocando então as condições aqui.
O vento no momento é variável com 2 nós. Até há pouco estava 060, tá? Vamos colocar 060 com 2 nós então por enquanto. Ó, vocês têm ali, inclusive, eu vou voltar lá. Vocês têm um campo de rajada, olha lá, campo de rajada. Para colocar esse vento relativo depois, ó, eu explico o que, que ele é lá no pouso, tá? Bom, 060 com 2 é o metar de lá. A temperatura no momento é de 6 graus. O QNH lá é de 10014. A pista aqui está seca, a gente tem o tempo Kavok aqui. Anti-ice não vai ser necessário, é off o anti-ice, tá vendo? Faz inclusive o cálculo do anti-ice, que bacana. Bom, o nosso peso, conforme a gente tinha brifado lá de decolagem, a princípio vai ser de 70.2 toneladas, então lá, 70.2 toneladas. A gente tenta decolar com flexible, ele faz o cálculo. Vamos tentar decolar com Confium e Pex On. E aí, ó, ele faz toda a análise pra gente aqui e a gente só tem os trabalhos, obviamente, de checar um iPad com o outro, né? Um aplicativo com o outro pra gente saber se tá tudo certo, se não houve nenhum erro na hora de inserção ali dos dados ali para fazer o cálculo. E depois a gente acaba inserindo. Então eu já vou deixar no jeito aqui o cálculo pra gente, ó, a gente tá vendo aqui, ó, 8 da esquerda, ó, são 4 mil metros de comprimento. E olha lá que bacana, ó. Então ele conseguiu decolar com Confium, 56 de flex, umas velocidades aqui, ó, V1, VR, V2. O limitante então para essa pista nessas condições é justamente o takeoff weight, o máximo da aeronave que é de 77. No caso do engine out, olha lá aquela altitude que a gente põe lá no engine out acceleration lá, ó, é a altitude que ele dá. E a green dot calculada aí bem pesada, 225. Viu que legal? E ainda sobra uma margem, ó, esse ASD, o accelerate stop distance, tá vendo, ó? Então no caso da gente abortar na V1 ali, ó, 5 nós abaixo da V1, mas no caso a gente abortar exatamente na V1, ó, a gente para e ainda sobra uma margem aí de 542 metros de pista, tá vendo? É o Accelerate Stop Distance. Essa é a página na pré-visualização do que a gente vai inserir lá depois, ó. Então, ó, essa altitude aqui, ó, do Engine Out Acceleration, a gente acaba colocando aqui, ó, Thrust Reduction e Acceleration, tá? E aí, ó, flexible com um flapzinho aqui, ó, a green dot calculada por ele junto com as outras velocidades. E o THS aqui, tá certo? E tá aqui, ó, esses são os valores calculados, ó, o engine out, no caso do engine out, a gente tem ainda um gradiente de subida de 1.96, ou seja, bem pesado, tá? Dependendo daquelas saídas aí que exigem um gradiente mínimo de subida maior, aí a gente não conseguiria cumprir, então teria que fazer algum... procedimento de contingência no motor. Então, tá vendo como as informações elas vêm todas bastante mastigadas pra gente aí. Viu, bacana, gente? Isso já era uma coisa. Conseguiu ver aí, Celção? Que legal, não? Senhor, não, muito legal. Bem legal isso, né? Isso é uma coisa que eu já tava querendo trazer pra vocês aí há bastante tempo. Bastante tempo. Bom, vamos preparando então aí a aeronave, feito o briefing, tudo certinho aqui. E aí a gente vai respondendo as duas perguntas do Márcio lá e do Flávio também. E enfim, e a gente vai batendo um papo também. O pessoal continua chegando, a Graciele de novo dando boa noite. Mais uma vez, então, boa noite para ela. E tá aí, ó, Papatango também fazendo mais uma perguntinha também, ó. Se esse programa de cálculo é pago e onde comprar? É, ele é o programa da Airbus, tá? Ele é pago, sim. Ele é o programa da Airbus e é pago, tá bom? Bom, vamos lá, vamos fazendo a preparação de cabine então aí. Então eu falei para vocês, olha, a nave já se encontra energizada, tá? Tá em trânsito, os inerciais estão alinhados. A gente, por SOP aqui, a gente teria que fazer um alinhamento full dele de novo aí. Mas eu já fiz, então a gente vai considerar já que essa parte já foi feita. Beleza? Então vamos preparando a máquina aqui. A gente está sem controle por enquanto aqui na Alemanha. Aqui em Munique, tá? E é isso aí. Vocês já estão aí na... Como é que tá o status aí, Celção? Marcando, mas já a qualquer momento. Eu tô praticamente pronto aqui de... Aliás, bem lembrado. Deixa eu pedir o embarque também, refueling, catering, essas aqui, na verdade. Coisas todas aqui.
Aliás, 24. Deixa eu pedir o init request aqui também. Que ele vai puxar tudo aqui, porque esse aqui é. Olha lá. Beautiful. Ele tem tudo aqui. 47.50. Atropopausa eu tinha anotado lá embaixo. A gente tá com 37 mil pés. Temperatura menos 45. Deixa eu fazendo o Atsu também. Tô então, só esperando o próximo embarque. 3.2, estimate time in route são 1 hora e 57. 1 hora e 55. E você, Rafinha? Você também tá mais tranquilo aí, né? Ou tá pronto? Eu tô pronto. Já? Quiserem puxando a fila aí. Pode, eu tô terminando de programar. Só fazer a perfuração de caminho. 8 de esquerda, né, Gui? Você falou pra decolar. Hã? 8 de esquerda, né? Esquerda. É, eu exato. Só coloquei. Eu acho que a galera tá decolando da direita aí, mas primeiro tá vazio. Segundo, que acho que facilita o nosso táxi aqui. É mais pois curto é. Aqui. Deixa eu ver os meus bonequinhos que estão embarcando. Feliz e tranquilo. Zero fuel weight, 61 toneladas, tá certo, tá certo, tá certo, tá certo, tá certo. Bom, gente, puxa com cauda à esquerda, Whisky 1, N1, até Alpha 4, November, dá 2, dá 1, e entra. Ai, Celsão. Celsão, eu queria mais uma vez te dar os parabéns pela performance lá no dia do Expedition, viu? Sensacional, Celsão. Um belíssimo voo. Celsão tá empolgado, não fez live hoje, mas tá empolgado. Sensacional, Celsão. Bom e velho Celso, parece estar de volta. É, tomara. Estamos voltando aos poucos. Tomara, Celsão. Teremos muitas novidades no ano de 2021. Tomara, Celsão, tomara, viu? Isso muito nos alegra. Teremos muitas novidades. Uma série especial muito nos Armando. Alegra. Uma série especial Armando on Dangerous Place. Nossa! Pense! Isso pense! Será escolhida por Rafa Tosh, só lugares tensos. Então, se preparem. Meu Katsu. Armando. O Rafa vai escolher tudo? Lugares tensos com Armando, voando jato, airliner. Airliner, clássico. Entendi. Entendi. Ai, ai, ai. Tá bom. Segue o baile, né? Segue o baile. Decola, Delta Mike 07164, 230 nós. 094, aluno. Local turbo, tá certo. Estamos praticamente prontos aqui. Só esperar o embarque. Vou aqui com a navegação. Ai, ai, 43. Yankee 07. Ah, 1228. Uber 503. Lima 12. Quebec 58 Antel. Mike 727 Pepix, Lima 50 Tajá, Quebec 789 Sutter. E a chegada lá no hotel, pro procedimento da 26 lá. Foi LS. Colocar o R nave. Precisa voltar rapidamente. Deixar de ter um baile 93. Senhor. Beleza, estar inserido também. Vou fazer rapidamente aqui, ver se ele não inseriu o alternado. Inseriu também. Petkov 7 Bravo, Tango 111, Delair Mike 742, tá lá. Bento Suriza, na verdade, ó.
não vai precisar nem de Bento aqui, ó. A gente já tira. Cenário legal esse, hein? Porra! O que que é? Cenário sensacional, né? Gostou da escolha, Celso? Belíssima escolha. Queria declarar para os altos que eu abandonei os bolinhos de fogue, eu voltei ao... Mática. Meu Deus do céu, tá bom, seu santo. Beleza, secundário a gente copia, mantém aqui uma proa, ó. DDM 08 left. Slash 080 slash 15 milhas, pronto. Aí a gente põe um ponto a 15 milhas na frente, ó. Retorna aqui para Munique. O ILS da 8 da esquerda sem estar e sem vinho. Vai ser direto a aproximação ILS para cá. Então tá, e aí as velocidades que a gente já tinha checado lá, ó. A gente não faz a velocidade dessa vez aqui, ganhando tempo aqui pelo... pelo FS Labs, ó. A gente já ganha tempo aqui e sem perder tempo lá na espera do cálculo lá. 1867, ó, aquela velocidade que eu expliquei pra vocês lá, ó. Velocidade mínima de redução, a gente coloca aqui, ele calcula pra gente já. E a Flexbook ele calculou de 56. Deixa eu só puxar pra vocês aqui mais uma vez, ó. Só pra gente fazer uma conferência daqui. Olha lá que legal, ó. Certo, ó, 158, 58, 60, 60, 60, 60. Flap 1 inserido aqui, ó, 56 de flexbus. Se alguém tiver dúvida, olha lá, ó. Olha que bacana lá. Tá calculando a grindote um pouco menor ainda, porque ainda vai terminar o embarque, combustível, tudo, tá? A gente ainda não está com o zero fuel weight que a gente colocou. Por isso que aqui no avião ele calculou essa grindote ainda. Bacana? Bola, né? Show de bola! Então vamos terminar os scan flows aqui. Não tem nenhuma restrição, vamos direto para o 350. Constrain, VOR, VOR. Vai direct to zone. Packs off, combustível ainda vai. Deixa o seatbelts off que ainda está abastecendo. E a gente tem uma company message ali. Vamos ver o que chegou. Slot notification, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Vamos dar uma olhadinha também de novo aqui, né? Esse belo aeroporto aqui de Munique, que legal, ó. Pô, super bem detalhado, é, ó, super bem detalhado. Olha que, olha que legal, gente. O detalhe da foto do 340 lá dentro do terminal, que legal, ó. Aonde o pessoal chega, né, na verdade, ó, pra embarcar. Olha que legal, gente. Olha que bacana a foto 340 da Lufthansa. Olha que legal, gente. Muito legal, né? Cenário belíssimo da Taxi to Gates. Belíssimo. Belíssimo, belíssimo, belíssimo. E olha como tá tudo branco em volta do aeroporto, ó. Tudo branco. Invernão rigoroso na Europa. Embarque concluído, comandante. Feche as portas. Cara, você é um comandante muito... Não posso falar a palavra. É, seria isso que eu ia falar. Pelo amor de Deus, Celso. Ó, seria assim, ó. O comissário entra e fala assim: comandante, embarque encerrado, bateu com o número de passageiros que foi informado, já pode fechar a porta? É como você responderia, Celso? Para. Pelo amor de Deus, Celso. Pelo amor de Deus, Celso. Você ia tomar um reporte por mês, velho. Por mês? Semana, né? Por voo, ele é por chave de voo, é. Por chave de voo. É. Um reporte por chave de voo. Olha essas bagagens vindo no meio da pista lá, que zoeira. Aqui seria por apresentação. Exatamente.
Exatamente. Ai, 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 ai. Ó, a companhia tá colocando um metal mais atualizado agora aí de Munique, 1013. Opa, 1013, 1013, maravilha. Valeu, companheiro. Ó, enquanto isso, ó, vamos fazer o seguinte. Vamos brifar, vou mostrar a carta pra vocês aqui. Eu também tô com ela no iPad aqui. E eu vou mostrar a carta no... O iPad para vocês aqui, nesse mesmo esqueminha. Vamos ver se a gente vai conseguir. É. Deixa eu só pinar ela para vocês aqui antes, pera aí. Pronto. E aí a gente vai agora, ó, mostrando ela na, ali no Navigation Display e fazendo o brief. Então, ó. Chegada que a gente vai fazer, a subida que a gente vai fazer vai ser essa aqui, ó. Vai ser essa Turbo 7 Quebec aqui, ó. Decolando da, olha que legal, ó. Jet aircraft only, tá? Restrições aí, máximo 250 nós abaixo do nível 100 ou quando solicitado pelo ATC. Então é o seguinte, ó, a gente decola da 08 da esquerda, mantém a proa 080 até o Delta Mike 071, tá aqui e tá lá, ó. Depois curva à direita 094, 230 nós, tá lá também. Aí a gente prossegue para essa posição aluno, que ela não tem, ó. Ela vai voar depois direto Lacol, na verdade. Ah, tá aqui, ó, aluno, é só na Turbo 6 Eco, por isso que não tem, tá vendo, ó? Só na Turbo 6 Eco, ó. A Turbo 6 Eco, na verdade, é para quem decola aqui da 08 da direita, tá? Então é isso, ó. Então Delta Mike 071 tá lá, ó. Delta Mike 071 lá em cima. O 094 230 nós tá aqui também. E depois a gente prossegue para Lacol, tá? E aí Turbo. Certo, ó. E aí via Aerovia lá. Via rota que a gente já checou ela com a, que eu acabei checando ela com a navegação aqui. Beleza? Tranquilo? Bem tranquilo, né? Saídinha bem, bem tranquilinha também. Aliás, deixa eu só também fazer o... Ó, o embarque já acabou. Deixa eu aproveitar que a gente tá aqui. Vai lá, Zelson. Ó, a gente tá aqui, ó, no Apron 1, nesse West, no West Terminal. No West Terminal. E aí a gente provavelmente sai o táxi aqui via Whisky Uno, November... Delta Alpha 2, Delta Alpha 1, ingressando aqui na 08 da esquerda via Alpha 2, tá? Táxi bem tranquilo também. E por que que eu optei da 08 da esquerda? Porque, ó, a 08 da direita ficou um táxi um pouco maior. Aqui a gente já tá mais próximo da 08 da esquerda. Beleza, gente? Tranquilo? Bom, o Celso já tá lá, ó, já iniciou o pushback, ó. Ó, nosso boarding acabou também, o combustível deve já começar e vir rapidinho também agora. E é isso aí. Olha que legal o aviso, ó, refueling with passengers on board. Please, no seat belts. Off e no smoking on. Então, pô, já está fazendo isso? Opa, olha lá, ó, seatbelts off, no smoking on. Tá no automático, na verdade. Ele avisa, ele manda avisar lá. Bom, o zero fuel weight, já que acabou o embarque, ó, o zero fuel weight, então, ele não vai alterar. Lembra que a gente tinha colocado 61 com 30? Olha lá, ó. 61 bateu e ele tá dando então agora, ó, o 33.1. Vamos só confirmar se é o 33.1 mesmo aqui na load sheet, ó, ó. Load sheet, a gente aceita, ó, 60.990, 61, tá? Bateu. E o zero fuel
33.2, ó. Então vamos ficar 61 33.2. Então, ó, o peso bateu, então essas velocidades aqui elas estão conferidas, só ficando agora com o THS. Vamos olhar o THS, ó. O THS é o seguinte, ó, 33.2 33.2 vai dar quase 0.1 down, na verdade. Vai ser mais ou menos por aqui, ó. Então vamos colocar um point niner down aqui, ó. Slash point niner down. Pronto, tá lá o THS point niner down. Beleza, ó. Chegou outro load sheet. 61 toneladas, confere. 33.1. Confere, então, aquele que ele tinha falado. Então vamos só ajustar aqui, ó. 33.1. Que não vai alterar em nada ali também. Bom, nossa preparação então aqui já acabou, só vai estar faltando o combustível mesmo. Que aí a gente vai configurar o zero fuel rate, é esse, ó. Combustível de 9.4, a hora que a gente encerrar. Beleza, Rafa, tranquilo. Fuel report missing. Mas você nem me abasteceu ainda, chefe. Como é que você quer que eu mande o reporte de combustível pra você? Tá só chegando. O caminhão tá chegando agora de combustível, meu chefe. Atrasou, hein? Ok. Ó, vai atropelar tudo aí, ó. Que beleza, ó. Parece o Celso do abastecimento dirigindo. Olha lá, ó. Nada disso. O abastecimento é mágico. É teu parente alemão, Celso, esse aí? É o Fritz. Teu parente alemão. Meu Deus do céu. Meu Deus. Celso e seus personagens. Celso e seus personagens. Ai, ai, ai. E o pessoal continua chegando aí, ó. Jorginho chegou por aí também. O Vinícius Alves. Chuva de likes, galera. Chuva de likes. Quem chegou aí, não esqueça de deixar o like. Se inscrevam também no canal, que ajuda bastante. E... enfim, estamos aqui agora só acabando o abastecimento. Aqui é o Film Board 2200 ainda. Falta o abastecimento. Vou abastecer mais 7.2 toneladas. E é isso aí. O abastecimento é rápido. O Ale Souza perguntando já, pergunta rápida aqui, Gui, porque o A320 não tem head-up display HUD? É opcional, na verdade, se eu não estou enganado. O A320. Deixa eu dar uma confirmada aqui. Confesso que nunca vi mesmo armas com HUD. É, né? O 50 tem, né? O 50 até 80 tem. Ah, não, tem sim. Tem 20 com head-up display. É opcional, na verdade, né? Ele é opcional. E... assim como é no 737. E é um opcional que, assim... por que que, na verdade, ó, por isso que gerou até dúvida aqui agora, ó, Ale. Você viu que o Rafa também não tinha escutado falar, e eu, na verdade, gerou, eu imaginei que fosse opcional, mas não tinha. O que que acontece? O avião é um avião que ele faz um autoland, faz um CAT 3 Bravo, totalmente sem, dependente de head-up display, entendeu? Isso já vem, você vem com o avião, você só homologa, né, depois, mas ele meio que já vem com tudo isso aí. Então é um equipamento que... acaba que para as operações de para as operações de curto assim alcance, né, que obviamente você está falando de um jato narrow body, você não precisa, né, você acaba não precisando. Então você vai dispor de um equipamento extremamente caro que não vai te dar um ganho muito significativo nas operações, entendeu? Ah, o da Azul tem também, né, os Embraers da Azul, voei lá. Pelo menos o que contaram pra gente na época lá é que era que a homologação do CAT 2 da Azul, ela ficava mais barata, essa homologação, à medida que você tinha o head-up display, porque você treinava os pilotos e essa homologação nas costas, né, na responsabilidade dos pilotos da operação do CAT 2, essa homologação ela fica mais barata, né, dependendo mais do piloto e não tanto de máquina. Então, você gasta uma vez só pagando num head-up display duplo,
mas em compensação as homologações elas ficam mais baratas, entendeu? Então para o Embraer compensou, porque o Embraer ele já não tem o Autoland como do Airbus. Mas é só por isso, só por questões aí operacionais, tá? Mas é aqui o motivo é o mesmo, tá, Gui? Imagina, o 37 barato, não tem, né? Hoje a gente faz tudo. A gente faz autoland, a gente faz HUD, a gente tem um leque de opções bem vasto. Mas sim, o motivo do custo é esse, porque quando você entra na parte de autoland, tem uma série de outras manutenções que tem que ser feitas na aeronave. E isso é o que torna o custo dele mais caro do que ter o HUD só. Obviamente, exato. Só ao longo do tempo. Exato, é isso aí, Rafinha. É isso aí. Você tem uma série de coisas para você fazer o autoland. Então, por exemplo, você tem um checklist, gente, só para vocês terem uma ideia. Quando a gente vai entrar no low visibility approach, a gente depois pode fazer isso aqui no canal, assim como o Felipe já fez com o Rafa no 37, a gente pode fazer um low visibility aqui no Airbus. Ele tem todo um checklist que você vai fazer para a preparação do procedimento low visibility no Airbus. E você vai ver que você vai fazer check de alguns equipamentos, e que esses equipamentos, obviamente, eles precisam estar sempre sendo aferidos, né? Então, você imagina, você vai aferir e homologar e checar esses equipamentos, ou você vai colocar só um head-up display na tua frente, entendeu? Então, no caso do Embraer, sai muito mais barato, sai muito mais em conta você fazer isso aí. Do Airbus já não. Do Airbus, no 37, por exemplo, do Airbus já não. Do Airbus você tem muita coisa agregada, é muita coisa automática aqui. O avião é muito mais automatizado. Então, sim, você tem um avião que faz um CAT 3 Bravo, por exemplo, sem head-up display. Sai mais barato. Ó, normalmente as perguntas desse cunho, normalmente você pode colocar dinheiro. É alguma coisa de custo de operação. E geralmente é mais barato. Sintetizando é isso. Ah, o Airbus não tem. Porque o Airbus já é um avião todo automatizado. Então ele vai precisar de mais. Ah, o Embraer não é tão. Então você põe o head-up display que fica mais barato. E geralmente tem algum envolvimento de dinheiro para isso aí. Normalmente é isso. Tranquilo? Vamos ver, cadê a rapaziada lá? Ó, o Rafinha tá por aqui ainda no push. O Celso já se mandou. Cadê o Celso? Ó, o Celso lá, chegando lá na cabeceira já. O Rafa vai me engolindo, então precisa ganhar uma distância aqui. Não, eu adoro quando eu fico por último, porque aí não vem você nem o Rafa me engolindo. Da última vez que a gente veio de 4-7, só deu o controle Cleveland mandando o Rafa reduzir atrás de mim, que tava tipo 4-7 babando atrás de mim. Aí ó, deixa o Rafa sair também, que aí a gente faz agora nosso pushback e segue o baile. Deixa eu mostrar mais um detalhe legal aqui do abastecimento, ó, da Airbnb, que legal, ó. Vamos ver se dá pra ver isso. Tá desligado esse caminhão, tá. Ai que bonita a pintura da Alitalia, ó. Cromado aqui, todo no intake aqui do motor, ó. Onde passa aqui a colação de ar quente aqui pra deixar o giragelo. Que coordenou aí, ó. Bela pintura, gente. Não, relaxa, Toga. Você vai decolar de toga numa pista de 4 mil metros, Celso? Claro, toga. Tá bom. Então. É interessante isso aí do low vis, que a gente fez com o Filipão lá muito tempo atrás. Foi só do HUD. Ainda tem que fazer uma boa parte de low vis. De low visibility. Que a gente não fez briefing, não fizemos nada, absolutamente nada. Só acertamos o mínimo e mostramos como funcionava o HUD. Intenção também é fazer. Também. Uma live. Não, sensacional. É a aula. Aquilo é. Sensacional aquela live do Felipe. Porra. Com o Rafa lá de 37 de HUD. Sensacional, incrível. Muito legal. Olha o Cambreiri isso aí. Fala, Cambreiri isso. Boa noite, velhinho. Tudo bom? Estamos prontos para mais uma aula. Imagina.
Longe disso, só... A gente só vai mostrar um pouco do aplicativo lá. Vamos mostrar um pouquinho do aplicativo. A intenção da live é hoje aí. A intenção da live hoje é essa aí. Decolado. Cadê minha óptima altitude? Deixa eu dar uma olhada aqui. Acho que eu pedi um nível mais alto. Column climb, cruise. Optimum 368. 330 talvez. 310 pra chegar. Ele tá dando de ótimo aqui. Ótimo. 335. Esse ótimo não tem vida, hein, Celso? Não tem o quê? Não considera vento. Vamos manter. Mantemos como de Miguel Lemos. Flap one, please. Céu, seus jargões, né? Céu, seus jargões. And flap up, please. No zero direto. Bom, a porta já tá fechada já, então a gente vai fazer o seguinte, a gente vai pedir já para adiantar aqui, ó, e tirar o gate, a jetway daqui. O pai era falando que a gente podia fazer um discovery na Chapada da Diamantina. É uma boa região. Vamos passar pro pessoal que vê isso aí, que é o Stefan e o Gabi. A gente passa a ideia pra frente. Pode deixar que eu mesmo passo, companheiro. Tá anotado aqui. Passaloeia a. Eu acho muito ruim esse negócio, cara, de ter que esperar acabar o embarque inteiro e abastecer. Isso atrasa muito a vida aqui. Coisa que não acontece, obviamente, na vida real, né? Na vida real é tudo junto, né? Eu vou defender o GFX, porque alguma coisa aconteceu. Porque quando eu geralmente peço, ele tá embarcando ao mesmo tempo que ele tá abastecendo, Gui, o GFX, pra mim. No Labs. Não sei se é alguma configuração, posso olhar, mas, pô, bem estranho isso aí. Bem estranho. Olha lá, pô, já são 48 minutos aí, a gente guardando parado o abastecimento. Me arrependi de não ter colocado instant fuel aqui, viu? Bom, já que tá acabando... Não, o embarque vai, porque até fazer o briefing, até mostrar as coisas, você vê que o embarque acabou e ainda não tinha nem terminado meio a preparação de cabine. Mas, por exemplo, se o combustível rolasse pelo menos ao mesmo tempo, show de bola, velho, não ia atrapalhar. Agora, o que atrapalha é a gente depois ficar esperando o embarque e depois o combustível, cara. Aí não tem nada a ver, né? Não tem nada a ver. Então, quer dizer, é um troço meio... Bom, enfim, se o Celso falou, eu vou procurar ver depois aí, vamos ver. Veremos. Mas tá acabando já aqui agora. 8.600, faltou 800 quilos só. Tô na partida ou na PU. Aqui a gente já pode deixar as bombas de combustível em on. Só aguardando pra ligar os cintos. E aí o que, que eu vou fazer? Já vou trocar aqui agora e já vou liberar a externa. Pronto, ó. Externa liberada. Aí a gente pede para tirar a GPU e pede para tirar também o ar-condicionado. Vamos fazer o seguinte. Bom, deixa o choque sair por enquanto, vai que. Pronto, ó. Tirou o ar-condicionado, liga bleed e liga as packs também. Beleza, packs funcionando. Bora pack 2. Boa.
Beleza. Câmbio. Pronto, só acabar. 100 quilinhos, acabando já. Decolou, Rafinha? Opa. Depois de correr a pista toda, quase decolado. Por quê? Ah, porque sim, né? Flap 1, assumida. Ah, flap 1 assumida, tá. É, 4 mil metros é pra usar mesmo. V1 de 1,63. 4 mil metros é para se usar mesmo. É isso, o embarque acabou, ó, já acabou a palavra refueling, já sumiu, significa que lá embaixo o manutenção, lá, a manutenção já fechou a portinha, essa portinha aqui, ó. O painel de abastecimento da manutenção é aqui embaixo, ó. Fica aqui embaixo, ó, tá? Tem aqui no Lemes, tá? A partir do momento que ele fecha, ela tem um switchzinho ali que some a palavra refueling, tá? A partir do momento aqui que a gente pode ligar os seatbelts e a gente faz o aviso lá para a tripulação, para os comissários, que faz... Que acabou, né? Faz o speech lá avisando por isso que acabou. Bom, estamos prontos. Daqui a pouco vai aparecer lá o... Ali o aviso pra gente fazer o report do fio. Então vamos fazer o chão. Apareceu já agora aqui. Pronto, 9.400 quilos. Send report, beleza. Então tá, gente, vamos lá. Vamos fazer aqui. Cockpit preparation completed. Gear piece and covers removed. Signs on and auto. ADIRS neve. Tá aqui. Fuel quantity. 9,400 kg per pessoa. Take off data set para o reference 1013 set. Down to the line. E vamos ligar a beacon. E vamos pedir o pushback. Pronto. Windows and doors. Closed beacon. On. Thrust levers idle, parking brake on, porque o GSX precisa do parking brake. Vou colocar um 228 aqui. Gabigol. Hello, Captain. We are ready for pushback. Obrigado. Chuva de likes, galera. Já agradecendo já o pessoal que já deu. São 28 likes aí. Obrigado. Muito obrigado. Looking here. Iniciando o pushback. Torture check completed. Pipe has been inserted. Release parking commencing push. All engines clear. Start at will. Beleza. Então vamos lá. Starting number one. E vambora, gente. Bora começar o nosso voo aí. Que legal, ó. As PECs voltaram para fold, porque eu não tem mais ar passando por elas, porque o APU canalizou todo o ar sangrado dele lá para a partida do motor. Ó, start valve aberto aqui, ó, ignition B. Aí abre-se o fuel flow aqui, ó, a temperatura começa a subir, ó. Então, ó, ignição com fuel flow, sobe a temperatura, acelera agora o N1, o N2. A pressão do óleo vai subindo, ó, já saiu do vermelho, entrou na faixa verde, fechou o start valve. E a partida vai completando. Enquanto isso, a gente pode dar o start no 2, ó. Esse barulho que vocês viram foi do gerador entrando, ó. Então, a sequência é essa, ó. 32 PSI na partida, ó. Start valve open. Vai subindo o N1 e o N2 girando, ó. Assim que ele tiver já uma certa rotação, aí ele, ó, ignition, fuel flow aqui agora vai começar, ó. O ignition já tá lá soprando, ó. Vai começar, soltou o combustível, ó, a temperatura como dispara na hora. Temperatura sobe na hora, ó. Pressão do óleo vai subindo também, ó. Saiu do âmbar, vermelho e âmbar tá em green já. 52% daqui, ó. Set parking brake.
Waiting your confirmation. Vai trocar good o barramento já. Ó, trocou o barramento, ó, ele já quer a confirmação. Good engine start. E aí, good engine start. Feito. Scanflow do comandante depois da partida. Ó. Tira a ignition, APU bleed e master. Scanflow do copiloto. Ó. Arma, reseta aqui. Flap de decolagem, olhando ali o flap 1. E ajeita o THS. Ponto 9 down. Unlocking gear. Deixa ele tirar, deixa o mecânico tirar aqui, senão ele não vai ajeitar a trim wheel. E já faço aqui, não adianta acelerar muito. Tow truck disconnected, pipe has been removed. Pronto, agora. Então, agora a gente faz, ó, after start, anti-ice tá off, pack 1 tá on, ICAM status, não pode ter nenhum status ali embaixo, fica aqui em branco. Checked, pitch trim. Point niner down, conferido, rudder trim. Left tá is clear, zero. Right is clear. Ground equipment mechanic removed, tá ali, ó, tá fazendo sinal pra gente. Yellow electrical pump tá off, aqui em cima, e cross bleeding alto. Tamo pronto, ó, deixa só ele sair e a gente já inicia o táxi. Olha quem está na live, Guilherme. Olha quem está dando um abraço. V1 Simulação, um abraço, Stefão. Forte abraço também, meu irmão. Mr. Alex, muito boa live, aprendendo muito como sempre. Obrigado, Alex. Valeu. Bora iniciar esses táxis aqui, pelo amor de Deus, velho. Desesperador para quem é na ponte aérea essa lerdeza toda aqui. Ih, tá rápido. Calma. Deus é mais. Bom, clear left side and clear right side. Agora que a gente já vai fazendo flight controls enquanto isso, ó. Full up, full down neutral, full left, full right neutral, full left, full right neutral. O copiloto faria o mesmo com o dele. E aí, ó, scan flowzinho, ó. Radar e predictive wind shear, confere o código no transponder. Auto brake maximum e takeoff config. A gente faz o before takeoff checklist. Flight controls checked, flight instruments checked, briefing confirmed. Flap setting conf1. Conf1 e confere lá no iPad, conf1. V1 VRV2 flex temperature. Aí ó, 5866 flexible 56, conferindo com o iPad também. HC set e camemo. É isso aqui ó, takeoff no blue. GPS monitor, é isso aqui, ó. Puff nav, GPS primary, é isso aqui, check it. E FMA nav blue, aqui o nav blue aqui, check it, down to the line. Agora é curtir o voo. Belo aeroporto de Munique. Gostando do voo, Celso? Sensacional. Inclusive, Rafinha, pode escolher já o primeiro voo para Armando and Dangerous Places. Tá, vou pensar em algo. Pensa, tem alguns em mente. Tem alguns em Muito mente. Bom. Armando mostrando toda a sua habilidade, hein? Hashtag medo. Se preparem. Vou pensar o que podemos fazer com Armando nesse meio tempo, Sansão. Ele foi desafiado e aceitou o desafio.
Campanharo já mandou hashtag musiquinha pra você depois, principalmente depois. Principalmente depois do. Do teu pouso muito de caravan lá em. Ah, mas ali foi tranquilo. Foram todos. Usamos, foi tranquilo. Usamos todas as possibilidades de parada. Meu Deus. Só fazer, faltou abrir a porta do cara pra usar o speed break. Ai, ai, ai. Beleza, o Norman já vai falar com a gente aí, já vai dar cabine. Boa, ok. Norman. Tá lá. Cabine ok do Norman. Passando pelo ponto de espera. Vamos lá, vamos lá. 1-1-1, take off runway. 08 left, confirming, keeping crew advised. TCAST array, mode cell tá em normal, IPEX tá em on. Rolling take off, gente. Vamos fazer um rolling take off aqui, ó. 50%, ó, estabilizou, motor CFM completo, ó. Manual flex, 56 rest, runway, autothrust blue. Alguma mané tá fora, difícil voar com essas manetinhas aqui que não. Que não são do Airbus mesmo. Pronto, já acertei. Thrust set, 100 knots passou. Ele mexe, ela não acha a posição, batente, velho. Né? Hã? Tem que aumentar o batente ali, essa coisa. Tem que aumentar o batente da. É, eu sei. Do Beta Range. Pior que eu já fiz isso. V1 rotates. Positive climb. Gear up. E neve aqui, ó. Faz o call out da FMA. Thrust climb, climb auto thrust. Autopilot 1, não, autopilot 1. E vambora pra Itália, gente. Hoje deu saudade do Sky Vector, sabia? Eu devia ter colocado. Hoje fiquei com saudade. Deixa eu abrir o Project Fly aqui. O Project Fly, desculpa, Project Fly. Hoje eu fiquei com saudade dele. Abri-lo aí. After takeoff and climb, landing gear up, flaps retracted, backs on, down to the land. 230 nós aqui, ó, restrito, constraint. Olha que linda imagem aqui, gente, olha aí, ó. Hamburgo, agora vamos deixar a Munique, vamos deixar a Munique aí toda pra trás, ó. Bem legal, bem legal. Pô, queria conhecer, quase fui pra Alemanha esse ano. E, infelizmente. Esse ano não, ano passado. Ano passado, é verdade, com a pandemia. Pousinho bonito e dirigir até verde. Passamos a transition altitude. Standard. Below the line bar reefer. Standard set of the ground clamp check and some later. O campeão tá falando que a culpa da... Ali não foi do Celso não, foi dos engenheiros. Construíram a pista com 100 metros faltando ali. Se tivesse 100 metros a mais, né? Então, o Celso parava. Teria parado em 5 metros. Na verdade, teria parado em 5 metros a ali. A culpa foi dos engenheiros, fosse... concorda. Ah, fazer o barranco ali, devia ter deixado o muro direto, né? Alinha tudo, põe até o muro. O Celso não tinha parado. É, não, exato. É, foi quase.
Davi Lucas perguntando: boa noite, Gui. Uma curiosidade, você chegou a conhecer o comandante do Baixar Travado? Não, Davi, não cheguei. Não cheguei. Andei perguntando, assuntando aí com o pessoal pra saber quem era, mas... Na verdade, pode ser, né? Na verdade, acho que até, de repente, conhecido. Eu não sei quem é. Eu não sei quem é, na verdade. Vou falar a verdade. Eu perguntei, não sei quem é. Então, é bem da verdade, também não fui muito atrás saber o nome dele, não. Mas... Mas na verdade é que eu não sei quem é. Não sei quem é o comandante do Baixado e Travado, não. Tá aí, ó, seguindo o perfil certinho pro de Lacol agora. Perfeito. 10 mil, tem uma restrição aí de 250 a mais. Vamos fazer o seguinte, vamos dar uma limada nessa restrição lá. Querem me pegar, né? Nós só vamos ficar mais pra trás, né? Pronto. Pronto, radius cleared. Radius Seeking Music Hall. Cleared, secondary copy. A gente não volta mais pra cá, quer dizer, até volta, mas... E leva 350, 340, 370, a gente sobe direto para 35 mesmo. Isso aí, enquanto a gente sobe, ó, vamos lá na primeira pergunta do Márcio lá. Ó, boa noite, comando. Então, nos ensina como marcar um fixo, evidenciar no Navigation Display. Vamos lá, Márcio. Ó, vamos pegar Badiv ali mesmo, ó. Tá, vamos pegar esse fixo. Você pode fazer isso com qualquer outro waypoint, tá? Que vai, inclusive, aparecer ali, tá? Mas vamos pegar Badiv ali mesmo, Badiv ali. O que, que você faz, ó? Vai no vertical, no lateral revision, tá? O lado esquerdo, essas teclas laterais aqui, a gente chama de revision. O que é do lado esquerdo, a gente chama de lateral revision. Do lado direito, vertical revision. Por quê? Se a gente clicar aqui em Badiv, do lado esquerdo, ó, ele vai dar... O que é mais ou menos lateral, ou seja, de navegação. A gente pode fazer uma hold, pode ingressar numa aerovia lá, pode dar um new destination, ou seja, tudo que é relacionado à navegação lateral dele. Olha, se a gente clicar em Badiv na vertical revision, o que acontece? Ó, já são outras coisas. Ó. Você põe altitude constraint, você põe speed constraint, você pode pôr também um step climb aqui, ó, tudo que é relacionado à altitude. Então, se você clicar no mesmo waypoint do lado esquerdo, e do lado direito são coisas diferentes, tá certo? Assim como se você clicar no que você tem ainda por voar, no que você já voou. Então, por exemplo, a gente já voou Lacol, por exemplo. Vamos passar Lacol. Então, ó, você clica na esquerda em Lacol, vamos evidenciar um fixo. Ele é lateral aqui. Ele vai abrir essa página de Fix Info. E ó, Badiv. Então vamos lá, ó. Badiv. Você vai falar para ele que isso aqui é em Badiv e coloca aqui, ó, um radius aqui, ó, de 15 milhas, por exemplo, ó. Tá lá. Aqui que a gente tá com um range muito pequenininho, mas vamos colocar um range de... Um range muito... Tá aqui, ó, tá evidenciado, fixo. Olha que legal. Pronto, tá lá, você marcou o fixo. Fácil assim, tá bom? Assim que a gente marca esses fixos lá na vida real. Você tem 4 opções para fazer esses fixos, ó. Página 2, 3 e 4, tá vendo aqui em cima, ó? Tá certo? Se você quiser puxar uma radial, ó. Se a gente sair aqui à direita, ó, puxa uma radial aqui para cá, ó, uma radial 220 dele, ó. Então olha lá, ó. Ó, puxou a radial 220 dele, ó, tá vendo? Quando o cara te fala então com uma proa tal limitado a radial do tal RY lá, XZ lá, você pode pôr aqui também, ó. Você faz isso aqui, ele desenha pra você lá no Navigation Display. Se você apagar o fixo, você já apaga tudo junto, ó. Beleza, Márcio? Se tiver por aí ainda, tá respondido tua pergunta, velhinho, ó. E aí, já que a gente está em subida aqui, a gente vai começar já a falar um pouquinho da primeira pergunta
que o Flávio fez. E aí vamos ver o que, que o Celso acha também. Celso, você ouviu a pergunta dele? Como é que foi ou não? Foi a pergunta, meu caro Binho? Pergunta uma, é a seguinte. Só uma questão. Eu acho que ele quis criar, eu acho que ele também perguntou como é que se cria um fixo imaginário na rota também. Não, na rota você não cria um fixo imaginário. Mas assim, você cria... Criar, tipo, você... um fixo, sei lá, 10 milhas de não sei não, o que, pode, sei lá. Não, pode. Evidenciar é isso, para você criar um fixo. Exatamente. Então, ó, eu quero criar um fixo à esquerda do Romeu Tango Tango aqui, ó. Na radial, sei lá, tô na Proa Sul, vamos criar a esquerda aqui, na radial leste. Então, ó, você vai pegar Romeu Tango Tango, slash radial 090, slash 8 milhas à esquerda. Não, 8 não, vamos colocar mais aqui, vamos colocar 20 milhas, 15 milhas à esquerda, pronto. Ah, vou tirar depois aqui que senão vai atrapalhar. Então tá lá, ó. Criei, ó. 090 à esquerda, 15 milhas, tá vendo? Criou um waypoint. Você pega alguma coisa, manda uma radial pra quem ele quiser e manda a tua distância. Esqueci da sintaxe. É parecida com a do Boeing. A do Boeing eu acho que você só não põe no primeiro slash. Você põe só um slash. É isso aí. Você põe Romeu Tango Tango. 090 direto, slash 15. Você só tira o primeiro slash no Boeing. É bem parecido com o Boeing. Tá bom, Marcio? Se foi isso aí, alguma das duas dúvidas aí, tá aí, Marcio. Tá respondido aí. Tá bom? Brilhantemente. Eu vou pra pergunta agora do Flávio, que é uma pergunta bem legal. A gente comentar, inclusive, em cruzeiro aí, o pessoal do chat que tiver conhecimento também puder falar aí. É bem, bem legal isso aí. O negócio é o seguinte, meu caro Celso. Vou logo pra você. Diga. Vamos lá. Os dois side sticks da Airbus estão ativos ao mesmo tempo? Ou você tem que dar uma permissão para um deles funcionar? Sim, é estão ativos. Isso? Eu vou responder. Eles estão ativos, sim, certo? Os dois estão ativos, certo. Maravilha, beleza. Aí ele completa lá a pergunta, porque o que, que ele quer saber? Porque, ó, se os dois estiverem ativos, então, o que, que acontece se um for puxado e o outro empurrado? Ou melhor, o que, que acontece se um for para a esquerda e o outro para a direita? O que acontece, seu senhor? Eles se anulam, não é isso? Muito bom. Cada side stick, ele tem um vetor dentro dele, tá? Então, digamos que se a gente colocar ele todo para a esquerda, você está dando um vetor full de 100% para a esquerda. Se o outro side stick se for colocado para a direita, 100% para a direita, os vetores se anulam. É uma soma vetorial. Isso é lá do colegial. Tá? É igualzinho, a mesma coisa, é uma soma vetorial. Dois vetores de mesma intensidade em sentidos opostos, eles se anulam. Mesma coisa acontece, obviamente, se eu empurrar o side stick, né? Se eu for picar o avião e o outro estiver puxando, cabrando o avião. Tá? Os vetores se anulam. Agora, de mesma intensidade. O que, que acontece se eu der full side stick para a esquerda, 100% para a esquerda, e o side stick da direita for só 50% para a direita? É como se eu estivesse com 50% na minha esquerda, tá? Então isso mais ou menos responde o que ele perguntou lá, ó. Falou, ó, porque se o copiloto estiver pousando e fizer, sei lá, um pequeno erro ali e o comandante quiser corrigir, vai ser instantâneo como acontece, por exemplo, no 5-2? Então vamos lá. Tem duas coisas que a gente precisa falar sobre isso aí. A primeira, instantâneo vai ser. O problema é que você tem que lembrar que essa questão dos vetores, pode ser que você tenha que dar um input a mais para corrigir. Então vamos dizer o seguinte, comandante, o copiloto, é sempre a culpa do copiloto, então beleza, vamos pôr a culpa no copiloto, vai. O copiloto está lá está descendo o avião, de repente ele dá um vetor de 10% para baixo, mais ainda, o avião tende a descer mais ainda. O que acontece? Se o comandante puxar só 10 para cima, não vai acontecer nada. Então o comandante ele vai ter que atuar mais no side stick para que essa soma vetorial ela seja maior a ponto dele corrigir. Beleza? Beleza, tranquilo. Então tá bom. Abaixo de 50 pés de rádio altímetro, e aí a segunda coisa, ó, e o que vai acontecer no 152? Abaixo de 50 pés de rádio altímetro, tá? Aparece aqui embaixo. Em marronzinho aqui, o rádio altímetro, quando ele começa, ele aparece primeiro em verde, ele aparece em verde, em 2.500 pés, e a partir, acho que de 50 pés para baixo, ele fica marronzinho. A gente repara isso lá no pouso.
A partir de 50 pés de radioaltímetro, as leis de voo do avião são três leis. Você tem Normal Law, Alternate Law e Direct Law. Abaixo de 50 pés, é isso aí. Abaixo de 50 pés, ele meio que passa para Direct Law. Tá certo? Então, algumas proteções não existem mais. E aí, você passa a atuar nele de maneira mais direta. Tá? Você passa a atuar nele mais bruscamente, digamos assim. Ah, por que isso? Porque se você tiver que fazer alguma retomada do voo, alguma ação que exija que você precise, por exemplo, eu estava voando outro dia com um colega que tomou uma rajada de um dos lados, exatamente quando o trem de pouso estava quase tocando a pista, cara. E rajada, meu irmão, você levanta uma asa, na outra já vai baixando e periga de bater o motor no chão. Nessa hora você precisa atuar com mais avidez, você precisa atuar com mais precisão no teu input, mais rapidez também no seu side stick, e por isso que ele passa para Direct Law, num landing mode, digamos assim, e você precisa ter essa atuação mais rápida, tá certo? Então o side stick ele ainda trabalha com essa soma de vetores, mas ele é um pouco mais rápido na ação, tá? Resumindo tudo isso, abaixo de 50 pés, tá bom? É mais ou menos isso que acontece então para ele se parecer, ele fica mais, digamos assim, um avião que não tenha mais computador, digamos assim. Ele transfere a pilotagem mais manual ali para os aviadores. Beleza, Flávio? Tomara que eu tenha respondido a pergunta aí quando você estiver vendo o teu vídeo aí, meu velho. E aí, Celsão, isso que a gente estava comentando lá, muito se falou, por exemplo, lá do Air France, né? Que entrou nas árvores lá no... Mas ele estava em outro modo, né? Quando foi no começo, né? Bem no começo, né? Foi mais ou menos no começo do avião. E aí muito se falou, eu confesso que eu não li, eu confesso que eu não vi relatórios do acidente, muitas coisas, mas o que houve, por exemplo, foi justamente uma má interpretação por parte dos aviadores e também por parte do avião, nesse negócio de sair do Direct Law, entrar no Normal Law, pro Direct Law, abaixo. Você vê que eles meio que tentaram arremeter ali, segurando o avião, justamente nessa transição do radioaltímetro, entendeu? Adoro Airbus. Sabendo estudar ele. Ele é um avião que demanda estudo. Sabendo estudar, sabendo interpretar. Ele é um avião que é extremamente confortável de trabalhar. Pô. Carga de trabalho baixíssima. Então, por exemplo, vamos lá, na partida, você não precisa tirar PEC. Lembra que eu mostrei pra vocês? Ó? Você não precisa tirar PEC. O automatismo dele simplesmente tirou as PECs ali. Mesmo estando em on, ele já tirou o ar das PECs e a bleed do APU e começou a comandar lá para a partida dos motores. Acabou, entendeu? Então você não precisa trocar barramento na hora que você termina o motor, a partida. É um avião extremamente confortável de trabalhar, extremamente confortável de trabalhar, muito tranquilo, entendeu? Agora, para você entender tudo isso aí, vai tempo, vai estudo, só isso aí. Olha o Frotinha chegando aí também, ó. Boa, Frotinha. Beleza? Esse bife hoje, hein, Frotinha? Frotinha tá... Porra, tirou onda no bife, hein? Olha as montanhas lá embaixo, que legal, gente, ó. Manda. Olha pra mim que espetáculo, gente. Manda um pedação desse bife aí, Frotinha. Pô, isso não se faz. Pô, belo, bela imagem, hein? Bonito, né, Sossão? Bolinho de foto. Tá quieto, Sossão. Belíssimas nuvens, velhinho, ó. Belíssimas nuvens. Nada mais a declarar. Belíssimas nuvens, só isso. Não, e esse sorteio, eu quero falar, porque é incrível. Eu vou falar, olha só, eu simulo há quase 5 anos, tô brincando. Alô, novinho da galera. Há muito tempo.
primeira vez que eu tive contato com aviação real foi, foi quando eu fui voar de ultraleve. E aí, malandro, olha, eu já brincava no simulador há pelo menos 10 anos. É óbvio que você tem uma noção um pouco melhor do que um cara que nunca teve o contato. Mas, cara, aí você descobre que você é um pequeno gafanhoto. Eu não sei se o Gui já se simulava quando ele começou a fazer o PP. Já, e eu também depois conto a minha experiência aqui. E, mas, cara, deixa eu falar. Comecei a simular em 98. E eu fui começar o PP em 2002. 98. 4 anos já. Então, aí que você percebe, meu caro, que é que nem você pilotar carro. O cara joga a vida inteira o filme. O cara acha que vai entrando em carro de corrida de forma lutando, né? Coitado. Coitado. Mas diga, Guia. Não, minha. Pera aí, rapidinho. Deixa eu dar um oi pro meu copilotinho aqui. Agora, foi inacreditável. Primeira vez que você voa num avião de verdade. Cara, é inacreditável. E olha que eu vou num ultralevezinho básico, sacou? Saindo ali do Rio de Janeiro, mas a primeira vez que você voa, cara, é muito maneiro. É muito bacana. E depois, quando você entra nas missões de pouso e decolagem... O Campanharo estava colocando mais ou menos 100 pés ali. Acho que é em relação ao que eu estava falando do normal low pro direct low, tá? São isso mesmo, são 100 pés, tá? Eu falei 50, só vou corrigir aqui, são 100 pés, tá bom? 100 pés, boa. 100 pés, 100 pés. Boa. Aí que a chiripoca pega, quando você entra na missão de pouso e decolagem, meu velho. Olhe, até você tá seguro ali, é muito esporro de instrutor. Você sai morto, cara. É uma hora decolando, entrando em circuito e posando. É. Pousa, enche a mão. Entra no circuito. Vem pra pouso. Aí o Rafa. Primeiro voo foi em 2005, pra você ver. Então, meu caro. Pra você entender da coisa. Eu me lembro que quando eu fui a primeira vez que eu... Então, eram 4 anos já simulando. Naquela época, a maioria dos aviões, tudo que eu simulava era tudo airliner, 737. É, exatamente. Até porque os aviões menores, eu acho que até eram até... acho que eram bem ruins até, de questão de simulação ali. Então eu não sentia muito realmente... como se fosse o voo mesmo em si. Eu acho que o que parecia ser mais o que eu achava em relação ao voo mais correto, mais próximo, eram só os aviões grandes mesmo. Então eu acabei mais focando na... Mas foi muito engraçado, quando eu entrei no avião, cara, você já começa a ver os instrumentos e ali, tudo, cara, a hora que você aciona, você vê os instrumentos com variação, né, aquele chacoalho. É muito maneiro, né? E aí você tá acostumado a ver a indicação VOR aqui paradinha, fixa, no real já não é assim, o troço oscila, cara, você olha assim e fala, velho, é muito diferente, velho, é muito diferente. Então, terror, assim, né? Cara. E o sentir o avião na bunda, que é o que a gente chama, que é o que a gente fala, cara, é um troço completamente diferente, cara. Na hora que você realmente sente, na hora que o avião dá aquela afundada, ou na hora que você tá puxando o avião, você sente ele na bunda, que a gente chama, cara, é um troço assim muito. Então, assim, cara, se inscrevam aí, deixa um like já pra ajudar os vídeos também, ajudar o canal a crescer. E ajudando o canal a crescer, cada vez mais das pessoas que já estão inscritas. Esse número atinge aí os 1000 mais rapidamente. E aí, gente, a gente vai fazer esse sorteio aí, essa que promoção, boa, né? Que vai ser simplesmente sensacional, velho. Simplesmente sensacional. Vai ser muito legal, cara. Vai ser muito bacana mesmo, tá? O Gui vai concordar, independente
do voo em si, cara, vamos passar uma tarde lá no aeroporto lá de Lençóis. Exato. Cara, tem um monte de avião, tem um monte de avião lá. É, fora tudo que envolve. Maneiro. Fora tudo que envolve, a gente vai estar ali, pô, batendo papo, né, conversando, sabe, dando risada, pô, trocando informação, vai ser muito legal. Vai ser super, super, super bacana, vai ser bem legal. É, te garanto uma coisa, vai ser inesquecível. Mas pra quem ser for, super legal. Vai ser inesquecível. Tô vai contando os dias, legal. Cara, porque eu tô louco pra que isso aconteça, pra ter um motivo pra gente voltar. Encontrando a Gabi, encontrando a galera. Não, vai bacana. Ser super bacana. Super legal mesmo, cara. Super legal mesmo. E acho também que tinha um pouco da mística da galera que simulava, que entrava no simulador direto, de querer ir pros airlines, assim, óbvio. Primeiro que é o creme de la creme. Segundo que, cara, claro. Eu venho de uma geração que os simuladores, cara, a parte gráfica era muito ruim ainda, entendeu? Você não tinha, cara, fazer um voo VFR era um exercício de imaginação incrível. Hoje o Flight Simulator, ele te dá justamente isso de melhor, entendeu? Você, cara, não precisa querer, pô, eu quero voar bom. Cara, aproveita o voo visual, cara, que é inacreditável de maneira. Exatamente. É inacreditável de maneira. Sacou? Pô, antigamente, na época que eu comecei a simular, cara, era um exercício de imaginação inacreditável, sacou? Assim. Exato. Exato. Era isso mesmo. Hoje. Pô, hoje. Cara, não, ainda não tinha cenário, no Brasil não tinha, porque aí tinha o plano BR que foi feito. Era o plano BR do Alcides. Eu lembro. BR do Alcides, exatamente. Eu lembro. Lembrar, na verdade, cara, se você voasse o 98 sem o plano BR era impossível, porque só haviam três aeroportos. Era impossível. Era o Galeão, Natal era, e. Era... mais algum outro que eu não lembro. Santos Dumont não tinha? É, acho que era Rio, Natal e mais algum outro que eu não lembro, alguma outra cidade. Era muito pouco o aeroporto no Brasil. Não, não tinha. Voava. Não tinha, você não tinha São Paulo, pra você ter uma ideia. Não tinha, velho. Não tinha. Sem o plano BR era impossível voar. Não se voava, falar a verdade. Não se então, voava. Então, até entendível a pessoa querer partir logo pro jato. Ah, vou fazer um jato e tal, mas pô, hoje, cara... Você tem dois simuladores que te trazem o melhor dos mundos, assim, sim. Pô, tanto do universo do airliner quanto do universo visual, cara, que é, pô... Sim. Não, total, pô, sem isso. Quem viu a live na terça-feira, na segunda-feira, cara, que visual inacreditável. Pô, foi inacreditável. Não, sensacional. Inacreditável. Caraca. Alucinante. Pô. Alucinante. Deixa eu colocar só uma câmera show de bola aqui rapidinho. Oba, eu vou pegar uma água e uma cerveja. É, exatamente o que eu vou fazer. Eu vou pegar só, vou encher minha garrafinha aqui. 2 segundos eu tô de volta, gente. Só vou encher a garrafinha d'água aqui. Pera aí. Pronto.
Bom, deixa eu mostrar para vocês então. Ó, o campeão perguntando: Gui, sabe o motivo do aviso 100 above? Ah, boa. 100 above nada mais é, campanharo, do que o aviso do approach minimums do Boeing, tá? Ele vai te avisar quando você estiver chegando nos mínimos, tá? Esse 100 above é quando você estiver, inclusive nos aviões bem antigos que não tem esse callout, ele tem o EGPWS, mas não tem esse alto callout, é obrigatório que o pilot monitoring faça esse callout pro pilot flying, tá certo? É, então, maneiro, não sabia, olha aí. É, tem alguns aviões bem antigos aí, os Zulus da vida aqui, que não tem esse 100 above. Aí você já fica até esperto, que a maioria tem. Você já meio que tenta fazer um brief mental ali que o avião não vai, ele passa ali pelo... Aliás, ele não tem o 100 above e não fala minimums, ele não fala nada. Então você tem que fazer os dois callouts. Então quando você avisa lá, você fala 100 above, o pilot fly não fala nada. E aí, minimums, você avisa. Se o avião não avisar, aí o pilot flying tem que falar, continue. Tá? Então, é só callout a respeito dos mínimos que foram inseridos lá da DA ou da MDA lá. Tá bom, companheiro? Deixa eu mostrar pra vocês, de novo então aqui, o aplicativozinho da performance. E enfim, a gente vai mostrar algumas coisas aqui para vocês. E aí a gente só para vocês terem uma ideia de, enfim. Então vamos lá. Vamos dar o exemplo de Munique de novo lá. Deixa eu pegar, sem pegar as condições meteorológicas. Munique tá chovendo agora, que doideira, velho. Tinha nada, tava cavoca, agora tá broken chovendo. Vai entender. Olha lá que legal. Vamos colocar as condições atualizadas lá. Então, Munique, ó. Vento lá, 360 com 3 nós. Temperatura agora lá de 5 graus. O QNH 10, 13. A pista lá agora tá wet. Olha que legal, pista wet, anti-ice ainda não é necessário. A gente decolou lá com 71 toneladas, se eu não estou enganado, 70.2 aliás. A gente decolou lá com 70.2 toneladas. Flexible, se possível. Olha lá, vamos colocar essa Optimum Conf, que legal. E ar-condicionado on aqui, vamos decolar com as specs on. Olha, vamos dar uma olhada o que ele vai dar de... Lembra, acho que foi 158, 158, 160. Você viu que a pista ela é muito grande. Então a V1 e a VR, elas praticamente são as mesmas. Por quê? Ele joga a V1 lá pra cima, porque você tem praticamente toda a pista pra parar. Então, quando a pista é curta, ele joga a V1 lá pra baixo. Pista curta, ele... Opa, eu tenho que... Minha V1 vai ser antes, senão eu não consigo abortar. Não vou ter pista pra parar, entendeu? Como a pista era grande, você vê, a V1 ela foi igual a VR, né? Olha lá, mesmo agora com pista molhada, olha o que aconteceu. Ele só reduziu 2 nós, mas com pista molhada por causa do comprimento dela. Então agora já é 156, 158 e 159. Você vê que as velocidades elas ficaram parecidas. Mas olha que legal agora, para onde foi a nossa margem, que era de 300 e tantos metros, com pista molhada. Olha aí, ó, a pista molhada fazendo a diferença. Ó. Só para vocês terem uma ideia, olha lá, vamos dar um modify aqui embaixo. Tá, deu um modifier embaixo. Vamos mudar ela aqui de wet para dry, para vocês terem uma ideia. Única coisa que eu fiz, ó. Olha o que vai acontecer. Olha que interessante o aplicativo, ó. Olha lá. 645 de margem. Tá vendo? Pista seca. Tá, as velocidades praticamente são as mesmas, ó. Tá? São praticamente as mesmas. São praticamente não. São as mesmas as velocidades. Agora olha que outra coisa bacana aqui, ó. Que interessante, ó. Esses dois botõezinhos aqui, ó. Você consegue inserir ou através aqui desse manual aqui.
que você abre um outro aplicativo, ó. Você pega os manuais, você abre um outro aplicativo, e aí você consegue abrir a Mel, por exemplo, ó, e inserir. Vamos dizer que a gente está com uma pane de luz, por exemplo, tá? Uma luz externa aqui, a gente está com a Logolite que está ruim. A gente tica isso aqui, ó. A gente vai ticar, essa é a ata. A gente tica isso aqui, marca, deixa isso aqui marcado, porque a hora que a gente voltar lá na página de decolagem, olha o que vai acontecer aqui, ó. Você tem o item Mel. Mas aí se você clica lá, olha o que ele fala, ó. Ah, é o item Mel que não vai impactar na tua performance, tá bom? Tá bom, beleza, tranquilo. Então você vem aqui, dá um done, vai computar, ele vai dar, obviamente, a mesma performance que deu antes. Por quê? Porque é um item que não atrapalha em nada a performance, um item de luz. Legal? Agora, por exemplo, se a gente volta lá na Mel, por exemplo, tá? Vamos tirar o item aqui e a gente vai para um item, por exemplo, colocar aqui. Tirar um par de spoilers aqui, por exemplo, vai. Ó, vamos tirar o par de spoilers 5, tá? É, isso aqui, ó, o par de spoilers 5 até pode estar tá inoperativo, né, ó, desde que, então, é categoria Charlie, essa letra aqui, ó, pode ver que detalhe, ó, essa nota aqui, você não poderia operar nessas localidades, tá? E aí, ó, ele fala que desde de que você é categoria Charlie, tem dois instalados e você pode sair sem nenhum, você pode sair sem o par 5, né? Desde que os spoilers afetados eles sejam desativados na posição, obviamente, retracted, isso é um item de manutenção, por isso DCM aqui, e o par de spoilers 1, 2, 3 e 4 estejam operativos. Como é que a gente vai checar? Provavelmente é o item de operação aqui, ó. É o operacional aqui, ó. Ó, então, on hydraulic system display, check the absence of amber data. No performance penalty applies when the pair of spoilers 5 is inoperative. Então, na verdade, eu acho que nem esse item aqui, ó, a gente vai marcar, nem esse item aqui ele vai dar, ó, também não vai dar. Ele não dá penalties, tá vendo? Vamos ver outro aqui, ó. Esse aqui provavelmente ele já vai dar, ó. Vamos ticar ele lá para mostrar. Aqui, ó. Olha que legal, ó. Aqui ele já dá. Ground spoiler, você tem um par inoperative, um ou três. E aí se você pede para computar, um cálculo que você teria que fazer todo manual, tá? Um cálculo bem mais complexo de se fazer lá, você tinha todo um processo meio chato de se fazer. Você olha lá como ele reduziu já a V1 agora, a VR mantém a mesma, mas ele já está calculando. Você entendeu? Olha, vamos dar uma olhada no pouso lá. Vou pegar a meteorologia do pouso lá na Catânia. Deixa eu dar uma olhada na meteoro daqui. Vamos lá. Catânia vai estar operando a pista 26. O vento 260 com 11. Temperatura lá é de 14 graus. O QNH 10019. A pista está seca. O anti-ice a gente não vai usar. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Com o nosso peso estimado de pouso, ó. A gente está com zero fuel 61, estimando o pouso lá com 4.4 de combustível. Então a gente vai pousar lá com 65.4, ó. 65.4, vamos pousar lá com conf full. O ar condicionado on. A gente vai fazer, ó, até isso tem diferença, para vocês terem uma ideia. Vai fazer uma aproximação normal, ILS CAT1, que a gente desacopla, ou qualquer outro pouso que a gente faça o desacoplamento, ou vai fazer um CAT2, tá vendo? CAT1, que o pouso vai ser nosso. Go Around Gradient, tá? Esse é o go around, um gradiente mínimo de arremetida. Tem cartas, por exemplo, que você tem um go around mínimo de 3%, de 5%, você tem morro. Você pode inserir aqui para saber se ele vai cumprir ou não, tá? O gradiente padrão tá aí, ó, 2,5.
Essa V-Pilot seria alguma velocidade que a gente porventura queira crescer no FMGS, tá? A gente soma aqui 1, 2, 3 nós. Não vamos acrescer nada, vamos deixar ele fazer o cálculo normal. Landing Technique, isso aqui ó, é para a gente saber se a gente vai pousar em manual com auto thrust off. A gente pode pousar com auto thrust off no avião. Se a gente vai pousar manual, ou seja, voando o avião, side stick com auto thrust on, que é o normal, tá aqui esse standard entre parênteses. E se vai ser auto land, ó, ele já calcula também que o avião já sabe mais ou menos onde ele vai tocar mais ou menos na pista, tá? Vamos tocar ele aqui, então, e pronto, no standard. Auto break, a pista lá ó, tem 2.350, provavelmente ó, com auto break low, com um par de spoiler, a gente não deve conseguir, mas vamos lá, vamos ver. E reverso, não, vamos deixar o reverso em idle. É no reverso, mas é em idle. Não que a gente não abra a concha aqui, tá, gente? A gente obrigatoriamente tem que abrir a concha. Olha aqui, ó. Se vocês repararem aqui nas manetes, ó. Na hora que você sair do zero, ó, você tem esse primeiro detentezinho aqui, que é do reverso em idle, e aqui full. Você deixa em idle aqui. Então é esse no aqui. Vamos computar. Ver se vai caber, né? Lembrando que a gente tem uma penalidade de performance aí. Os spoilers que não vão subir. É, 5 horas depois. Demora, às vezes demora mesmo. Tá lá, ó. Coube, ó. Coube até com o autobrake low. Tá vendo? Você vê que a performance, então, a penalidade dos spoilers não afeta um tanto. Isso porque a gente tá pousando com o autobrake low, hein? Auto break low. Então você vê, ó, olha que legal. A nossa landing distance, ou seja, a gente vai pousar e vai parar o avião efetivamente em 1951 metros. Tá? Isso aqui é a fatorada, Léa, factored landing distance. São 15% a mais isso aqui, ó, 2.243 metros. Ainda assim, isso vai nos sobrar uma margem de 107 metros. A velocidade de aproximação que ele vai calcular pra gente é de 141. Nós, vamos dar uma olhadinha, isso que a gente vai pousar com Confi Full. Então, ó, vamos ver aqui se a gente, ó, 1 no 0, 1 no 9, vamos adiantar aqui só para ver se ele faz esse cálculo preciso, mais ou menos parecido aqui, ó, 260 com 11. Bom, ele tá dando 145, ó, 141. Normalmente no avião real ele dá essa velocidade já bem parecida com essa aqui. Quando varia, varia um nó só, tá? Varia um nó só. Bom, olha lá o nosso gradiente de arremetida que a gente comentou. 5%, ó, mesmo monomotor. Então a gente vai estar tão levinho, ó, que mesmo monomotor, ó, engine out gradient, go around gradient, a gente vai estar passando com 5.1%, tá vendo, ó? E o nosso limitante para pouso lá é de 69.2. Na verdade, tá bem tranquilo, então, ou seja, tá até acima do limite estrutural do avião, que é de 66 toneladas, tá vendo? Então, tá bem tranquilo para nossa performance. Aqui tem outras informações, ó, referente a vento, ó, land distance, a distância fatorada que a gente colocou, ó, a VLS que ele calculou, a aproximação, ó, igualzinho do Boeing, ó. Então, ele calcula lá, ó, a VLS com mais 5 a 141, tá igualzinho com a do Boeing. A velocidade ali na remetida, ó, qual que é o código limitante, que é o weight e a performance, no que seria, e tá aqui, ó, outras informações também, ó, tá, de outros additional results. Então, gente, o aplicativo ele faz absolutamente tudo. Você vê que a gente consegue inserir item MEL aqui de penalização, de penalidade. Você consegue
colocar uma série de coisas aqui. Quer ver mais uma coisa bacana para mostrar para vocês? Olha lá. O vento. Então, por exemplo, é um cálculo que a gente faz também. Bom, vamos tirar essa... Vamos só tirar essa penalidade aqui, ó. Pronto, vamos limpar aqui a penalidade. E agora vamos colocar o auto-braking medium para fazer o cálculo. Vocês vão ver que, obviamente, o avião vai parar bem mais curtinho. Então tá lá, olha que bacana, auto-braking medium. Margem de 776, parando em 1.368 metros. Só que olha a componente do vento aqui. Tem até o desenho da birutinha, olha a componente do vento aqui. O vento tá de proa. Lógico, tá alinhado, 260 com 11. Tá bem alinhadinho aqui com a orientação da pista. Tá certo? Isso aqui é uma escala, tá? De 250 metros aqui. Então, ó, tá alinhadinho. Aí você quer ver e fala assim, ah, tá bom, mas e se o vento tivesse de cauda e eu tenho que pousar nessa pista? Cabe de cauda? Então vamos fazer o seguinte, ó. A gente vai aqui em Modify de novo, ó. Pode ver que até, ó, gente, outra coisa, olha que legal. Tá tudo em branco, tá vendo? Até isso aqui obedece a mesma regra do avião de verdade. Tudo que é blue no avião de verdade, você consegue mudar. Desde o ICAN. Aqui, quando você está ali, você precisa mudar. É porque você deixou de fazer alguma ação. O que está aqui, ó, você consegue mudar. Tudo isso aqui em blue você consegue mudar. Ó, de 3 para full. Você consegue inserir qualquer coisa aqui. Você não muda essas velocidades. Estão em verde. Olha que interessante isso aqui. Estão em branco. Estão certo aqui? A partir do momento que você dá um modify, olha lá. Olha o que você pode mudar. Ó. Tá vendo? Está em blue. Até o aplicativo segue a mesma filosofia do avião. Então, ó, vamos clicar aqui no vento. Aí você fala assim, tá, mas o vento é de cauda. Ah, mas, peraí, deixa eu fazer a conta aqui, 260, não, o contrário é 0,8, não, mas é o vento, não precisa, gente, ó, vem aqui do lado, ó, em relative, aí, ó, headwind ou tailwind, tailwind, tá bom, tailwind, ó, 10 nós, done, olha lá, ó, ele calculou o vento relativo com de cauda, vamos fazer o cálculo, pra ver se o avião ainda para, lembrando que, olha lá, ó, na fatorada, tá parando. Olha que bacana. Então, ou seja, mesmo que com vento de 10 nós de cauda, a gente ainda pousa com uma margem de segurança aqui na fatorada, na pista fatorada. Então, gente, a gente tem aqui é uma ferramenta assim absurda de segurança aqui. É uma coisa que assim é maravilhoso você conseguir fazer cálculos com precisão de penalidade de performance, de qualquer outro tipo de temel, né? Com cálculos assim que te deixam bem, bem tranquilos, e cálculos de meteorologia. Eu falei lá no início que você tem o campo específico para colocar inclusive rajada ali na frente. Então você tem três campos ali no vento, né? A direção, a intensidade e lá no final tem o gusts, o Gzinho da rajada. Entendeu? Porque ele vai fazer o cálculo também. Então, assim, isso deixa a gente muito mais à vontade, deixa a gente muito mais tranquilo para fazer qualquer tipo de operação nas pistas mais restritas, por exemplo. Como lá, por exemplo, na Terra do Celsão e do Frotinha. Vai fazer a operação no Santos Dumont? Pô, cara, o iPad ele tá te dando ali todas as informações o melhor bem lugar tranquilas. Pois é. Entendeu? Bem tranquilas, gente. Tá aí, ó. Esse é um aplicativo que eu queria mostrar já há muito tempo aqui para vocês. Tá aí, eu tô falando pra vocês que eu vou trazer muita coisa legal e tenho trazido. E a forma de reconhecimento disso, sabe qual é, meu caro Celso Filho? Assinar o canal, dar o like. Não só isso. Olha o reconhecimento andando aqui, ó. Pela primeira vez no canal, Alexandre dos Santos Souza. Recebemos um Pix. Alexandre dos Santos Souza. Eu tava no meio da explicação na hora que chegou aqui. Tá aí, Alexandre. Beleza. Pra vocês, tá? São pra vocês aí que estão assistindo aí todo o vídeo, todo o canal, esse conteúdo. Gente, muito obrigado, Alexandre. Obrigado, Alexandre. Muito obrigado, Alexandre. Primeiro Pix aí é teu do canal, hein, velho? Primeiro Pix do canal. E, gente, é isso aí, tá vendo? Mais um conteúdinho aí que eu queria estar mostrando para vocês aí. Por isso que às vezes eu falo para vocês, ó, gente, eu já fiz aqui no meu aplicativo e tal. É por isso, você já fica no iPad aqui, eu já faço ele com mais precisão, às vezes, do que o do próprio FS Labs. Entendeu? E aí respondeu o Frotinha, hein? É por isso que você não voa 320 no Microsoft. É o que eu ia falar. Parar de falar pra ele. Compadre, Carioca sabe.
a 320 aí, meu irmão, não rola no Microsoft Simulator, correto, padre? Só tiririca pra voar aquilo ali, compadre. Eu queria mandar um abraço pra maior e melhor torcida, a torcida do Mengão, que está ganhando de 2-0 do Vasco da Gama, em busca do 12º campeonato brasileiro. Boring, Sansão. Extremamente boring, Sansão. Sensacional explicação. Sensacional. Extremamente boring. Cara. E meu caro Frotinha, a hora do Microsoft Simulator vai chegar. E teremos lá PMDG, FS Labs, tudo que a gente sempre quis. Se prepare. Virem não, vai ser lindo, vai sala. Ser lindo a hora que a gente não, chegar. É, virem vai as ser crianças lindo. Da sala. Vai ser. Mova o escorpião do bolso, tá como? Porque quando vier, meu caro. Vai ser lindo. Não vai ter jeito. É. Ó, Jorginho, Gui, você que gosta de jatos antigos, fiquei alucinado por um Kusk DC-9 no Prepare. Acho que o avião me parece bem simulado. É, não conheço. Me interesso muito. Eu vou dar uma olhada, Jorginho. Vou dar uma olhada nesse DC-9 aí. Vou ver se realmente vale a pena aí. Procurar alguns feedbacks aí de outros canais, alguns outros reviews aí sobre o DC-9. Vamos ver, de repente, ó, o Frotinha perguntando, que software é esse? Esse é o Fly Smart, tá? É um software da Airbus. Isso, é só da Airbus, Frotinha, Ele tem toda a documentação, inclusive, ele baixa a documentação. Na verdade, assim, não é que nem que ele é só pago, né? Ele é muito de acordo com a empresa, porque ele é customizado para os manuais da própria empresa. Então, você vai ver ali que vai ter restrição de operações de pista das pistas que a empresa opera, como eu mostrei ali com o Santos Dumont, no caso do par de spoilers, enfim. Né? Aquele item ali, por exemplo, é um item que é restrição da empresa. A empresa pode sim ser mais restritiva do que a fabricante, tá, gente? Para quem não sabe aí, a empresa pode ser mais restritiva do que a própria fabricante. Então ele é todo customizável, então não sei se nem conseguiria se baixar, pagar alguma outra coisa, porque na verdade isso é tudo com login e senha da própria empresa, tá? Voltei. Ó, Rafinha, de volta, eu ia ler tua mensagem agora, Rafael, Rafinha. Tosse. Bem diferente do Boeing, que aqui consulta MEL, o item aparece o APT, e aí o APT é Onboard Performance Tool, software da Boeing. Bem diferente mesmo. A gente não consegue, por exemplo, logo light como item MEL no software de performance. Nem existe. Pois é, então. É sensacional, cara. É sensacional. E assim, você consulta tudo por ali. Então, por exemplo, vamos dizer o seguinte, ó. O que era extremamente cansativo, por exemplo, às vezes. Saí aqui agora pra ver aquele contrail lá que eu tava vendo o Chiquez na aeronave lá atrás, ó. A gente deixando o nosso contrail, tem o contrail do outro avião lá atrás já. Então, por exemplo, vou dar um outro exemplo ali. Aí você consulta que teu avião está despachado. Lembra que eu mostrei para vocês na partida do motor ali, a ignition entrando? Vocês têm dois sistemas de ignição, A e B, para cada motor. Eles vão se alternando. Então, digamos que a gente pousasse lá agora a Catânia. Eu acho que entrou o sistema B até no motor da direita, ou do 1, eu não lembro. Mas o motor 2, quando a gente dá a partida, entrou o sistema B. Aí digamos que a gente pousasse lá na Catânia agora, fosse seguir voo com o mesmo avião para algum outro lugar, fosse dar partida de novo. Era o sistema, no motor 2, era o sistema A que entra agora. Então esses sistemas eles vão se alternando. Então o que acontece? Digamos que você esteja com um dos sistemas ali de ignição, que esteja inoperante, tá certo? O que você vai ler lá, e o manual vai chegar lá para você e vai falar o seguinte, ó. Faz uma partida manual. Você faz a partida manual. Aqui, ó.
faz inclusive aqui, ó, partida manual através desse switchzinho aqui. Então tem todo um procedimento para você ler lá. Você abre lá manual start, 30 segundos, o FADEC ele não vai cortar em caso de falha, então você fica com a mão ali na master leverzinha aqui embaixo para cortar em caso de anormalidade, coisa e tal. Mas por que esse procedimento? Porque ele vai ligar as duas ignições A e B ao mesmo tempo. E digamos que a ignição A, que seria a próxima, estivesse inoperante, e você obviamente vai trabalhar com a ignição B. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, lá no aplicativo. A partir do momento que você lê o item lá, você teria que ir lá para um abnormal, não sei o que lá, e tal, abnormal procedures, supplementary procedures, não sei o que, para você ler, quando estava no papel, o manual engine start. Porque você abriu lá na ata 70 lá de engine, que você estava sem ignição. Aí, cara, você abria uma página só para você ler, aí você corria para uma outra página só para você ler o engine. Cara, o aplicativo hoje, o tablet, ele te dá ali aquele Ozinho, o Ozinho que eu já mostrei ali. Você clica no O, que é o Operational Procedure, você vai direto pro item operacional. E lá você clica tudo em hyperlink, ele vai te abrindo. Cara, o ganho de tempo de preparação de cabine, por exemplo, quando a gente tem ITML para preparar, é, assim, é surreal. É surreal, é incomparável, cara, o que a gente ganha de tempo. Não dá, simplesmente não dá para você comparar. Não tem comparação. Sem contar que é extremamente mais seguro, né? Muitas vezes você abria em coisa... Muitas vezes não, mas você abria na correria ali, de repente abria em coisa errada, não sei o que e tal. Aqui não tem como, cara. Você abriu o item certo, que tá despachado, você põe o item lá certinho, lá na ata no iPad, cara, você já abre o item, deixa ele marcadinho lá para fazer análise da performance, impactando ou não na performance. E, cara, tem item operacional, você já faz ali, clica no O, ele já aparece o item operacional. Cara, que ferramenta. A verdade é que eu vou falar o seguinte, cara. Eram trevas quando a gente não tinha isso, velho. Eram trevas. Era realmente bastante chato quando a gente não tinha isso. O servidor também era chato quando eu não existia também, né? Quando o quê, Stefão? Quando você não me conhecia. Ah, não. Mas aí não era chato. Era minha vida sem graça. Era preta e branca quando eu não te conhecia. Minha vida coloriu quando eu te conheci. Noite. Seja bem-vindo, viu, simulação. Desculpa, eu não podia fazer outra entrada, senão essa, desculpa. Perdão. Seja bem-vindo. Não, perdão, eu entrei na brincadeira ainda. Hã? É que às vezes eu não me seguro, então. Não, e eu entrei na brincadeira também, imagina. Boa noite pra todo mundo. Tá aí, ó, V1 simulação, Stefão. Onde vocês estão passando nesse momento? Ó, nesse na momento, vida, meu caro Stefano. Eu tô no litoral quase oeste da Itália, tá? Da Itália? Eu tô no litoral oeste da Itália. Eu vou passar Roma ali, já. Ah, não. Olha, ah, é Roma ali, ó. Ali é Roma, gente, ó. Ó, tudo isso aqui é Roma um já, pouco ó. Mais pra trás. Tudo isso aqui é Roma, gente. Todo o litoral aqui italiano, ó. A costa oeste da bota aqui. Isso é Roma. Tá? Eu chego depois de você. Vou decolar aí, ali, gente, daquela ilhazinha lá perto de Olbia. Olha que imagem legal, gente. Ah, aguinha. Eu prefiro dar mó caldo ainda, cara. Dois aeroportos bem feitos, aviões. Porra. Não, porra, dá claro que dá. Prefiro dar um caldaço ainda, gente. Óbvio, que dá o melhor. Pra... Olha o melhor, que legal as nunca montanhas morre ali, ó. As Itálias. As ilhas aqui. É, as ilhas, eu ia falar as ilhas. Aquele no litoral italiano. Olha que bacana, gente. Olha que legal. Que legal. Stefão, recebi meu primeiro pix, Stefão, do canal. Ó. Recebemos o primeiro pix aqui. Vamos até falar o nome, vamos mudar o nome primeiro, dele de novo aí. Alexandre, assim. Alexandre dos Santos Souza. Boa, Alexandre. Tem que esse conteúdo tem que ser remunerado, tão especial e importante que ele é. Conseguiu ver alguma coisa lá do FlySmart lá, Stefão? Viu que bacana? Não consegui, eu acabei de chegar aqui. Acabei de chegar a abrir. Estava abrindo o simulador aqui, abrindo o celular. Muito legal, velho. Muito bacana. É muito easy agora. O FlySmart.
Fernando, concordo em gênero, número, grau, tudo contigo. E o Rafa falou a mesma coisa, ó. O Fernando Soares falou o seguinte, ó. O Prepare V5 ele precisa melhorar só a estabilidade. De resto tá muito bom. Rafa, o que, que a gente falou, Rafa? O que, que você falou? É verdade. Tá muito instável ainda. Só pra vocês terem uma ideia, ó. Só pra vocês terem uma ideia. É, eu instalei os cenários, tá? Lá pelas 6 e pouco da tarde eu instalei o cenário, preparei a live, tudo certinho e tal aqui. E testei. É, aquela live, infelizmente, que eu não consegui concluir do TAP, que o Rafa levantou muito bem a suspeita, que me parece ter sido correta, a suspeita de você atribuir os comandos. Toda vez que eu baixo uma pintura nova, como foi o caso de hoje, inclusive, baixava uma pintura nova, tinha que ir lá no FSPC, atribuir e tal, e isso parecia que estava dando crashzinho. Foi por duas vezes e pareceu certo, porque aí o que, que eu fiz? Então, abri o Prepare, instalei os cenários, abri e testei os dois aeroportos. Lindo. Aí coloquei a pintura da Alitalia aqui que vocês estão vendo para fazer o voo e fui atribuir os comandos no FSIPC. Beleza. Tranquilo também. Aí eu falei, bom, vamos fazer mais um teste. Então vamos... Ó, o aeroporto de Roma ali, gente, ó. Passando o litoral aqui de Roma, ó. Aí fiz um teste. Fechei o Prepare, já estava tudo testado. Abri de novo, como se eu fosse... fazer um voozinho, aí coloquei de novo em Munique, fiz o circuitinho de pista, já com tudo atribuído de comando no FSIPC, abri o normal. Cara, quando foi a hora de começar a abrir lá pelas 8h30, abri o simulador em definitivo, eu tive 3 crashes, velho. Nossa. 3 crashes. No carregamento do simulador, cara. Ou seja, não tinha nada ali instalado do que eu já tinha testado. Aí eu até brinquei com o Rafa, falei, cara, olha o frio na barriga, porque esse troço não tá abrindo e a live tá pra começar, velho. Então é isso que o Fernando falou, cara, tá muito instável, tá muito instável. Do nada, velho, do nada ele tava todo ruim. Infelizmente, eu acho que o Lockheed Martin vai soltar um update por ano e olha agora. Ah, e olhe lá, é. Eu acho que a gente tem um grande problema com o Flight Simulator, que é isso, né? Que você pega um LEDs que poderia pensar num projeto mais audaz, né, e trazer um 350, imagina, que já se juntava tipo, nos projetos dos caras, e os caras pararam tudo, né? Sem dúvida. E o gap com um SDK fica bom pra gente poder ter lançamentos futuros, vai demorar. Esquece. Então a gente tá no limbo, e graças a Deus a gente tem um serão. Exato. É difícil, cara, é bem complicado, porque, pô... Imagina, fica naquele limbo de você voar aqui que está instável, com aviões bons, e para o Flight Simulator, que está um pouco mais estável que o Prepare, mas também está instável, mas com aviões ruins e um visual melhor. E cara, a gente está hoje naquela transição que é a pior possível, né? É a pior possível hoje, né, cara? Você... O Flight Simulator, eu tenho conseguido rodar os dois agora. Eu fiquei dois meses realmente. Eu fiquei dois meses realmente com o Prepare, assim que nenhum voo completava. Foi uma luta que. Mérito de você já ter. Muda de assunto, vai só. Esse assunto. Eu, Rafinha, não te traumatizar. Não, mérito seja feito, porque o Stefan e o Rafa foram brilhantes nos seus trabalhos e hoje eu consigo voar até agora. Isso porque, isso porque a solução estava na primeira página do Google, tá, senhores? Não. Ele só não leu. Então, não, assim, tive que baixar alguns settings contra muita minha vontade, entendeu? Aí é o departamento do Rafinha. Eu não estava nessa parte que eu já tinha desligado já e desistiu. Eu me rendi a alguns. Mas. Flight Simulator, até que eu tô conseguindo voar com o seu jatinho, com algumas aeronaves. Agora não dá pra mexer nos airliners, ali, aquilo ali é um... Cuidado, se eu souber pegar hater aí. Não tenho problemas com isso. Não tem, Celso? Não. Eu vou te falar, eu voltei pro V4, foi a melhor coisa que eu fiz. É, não.
Se eu tivesse a placa de Rafinha, talvez eu teria feito isso. Mas quando eu vi o distanciamento de performance de um pro outro, eu tive como não. Exatamente. Exatamente. Agora, então, eu também fico de mão amarrada. É um problema muito estável. Desculpa, eu acabei ficando atmosférico ruim, eu acho, enfim, várias coisas, né? É, eu acabei ficando de mão amarrada completamente por conta do Leves, não tem como, cara. É um salto assim, velho, é gigantesco o salto de performance que você tem. Com o meu hardware aqui e o do Steph é muito, cara, é muito parecido, são 98% de coisas parecidas aqui. É muito grande o salto de que a gente tem de qualidade, de performance, de, né, performance que tem do 4 rodando Leves pro 5, cara, não dá. Simplesmente não dá. No meu caso, eu jogo assustador. É, então, velho, é impossível, não dá. Não tem como. Infelizmente, é meio decepcionante você pegar o Piper no 4.5, que é a versão estável pra caramba, com Hex Sky Force, tudo funcionando bonitinho, mas, cara, você vai colocar um avião lá, você surta. Porque você sabe como é que é. Antes você não tinha essa noção, né? Agora você tem. Então, isso que é o complicado da coisa. Mas, isso. Eu, na próxima formatação aqui da minha máquina, provavelmente eu ainda vou, dependendo de quando for essa formatação, eu acho que eu ainda vou tentar alguma coisa, tentar um settings em 4.5 para ver se eu deixo ele estar. Mas acho que vai ser difícil. Assim, estável que eu digo com um bom frame, assim. É, eu sinceramente, cara, não vou nem mexer com isso. Eu tô tranquilo, é. Infelizmente, assim, é trabalhar com essa estabilidade, não tem jeito. Entendeu? Não tem como. Eu vou ser bem feito pra vocês. Talvez na próxima formatação, dependendo do meu ânimo, acho que nem o Pipera vai estar lá, entendeu? Porque eu não tô voando mais o Pipera, tô sendo bem franco. Mas isso eu não precisava falar. Se eu falei agora pro Rafa, agora também, falei pro Celso assim, eles tinham instalado, aí o Celso foi elogiar o cenário da Taxi Gate de Munique. Eu falei, Celso, cenário tá é irado. Cenário, vai ser lindo, Celso. Não vai muito no barulho do Stefão. Não, eu falei, não vai muito barulho do Stefão, porque o Stefão tá preguiçoso com o Prepare. Não, vamos corrigir aqui. Eu falei pro Celso, se você não conseguir fazer lá o esquema do InBuild, pra você não perder voo e acompanhar o Gui, você faz um voo no... Mas eu não tô dizendo, por agora, tô dizendo num geral. Não, demais, se for no demais, teu barulho, mano. Que nem, cara, todos os voos que eu fiz, eu não consegui, até hoje, ó, desde que o canal começou lá no dia 22 de dezembro, eu não consegui fazer um voo, eu e você, no Prepare, Stefão. Esquece. Você não voa, você não vai, então, eu não, falo, mas não, é isso que eu falei pro seu São. Agora esquece, assim, tipo, eu instalei, consegui finalmente fazer, até dar um toque pra galera. Infelizmente o Garmin Pilot, ele tá com... O Garmin Pilot não, o GTN, você tem que dar um exclude na pasta, porque dá um vírus, então não tava conseguindo fazer funcionar. Eu tenho o Lira 5, que eu vou limar bastante no Prepare, e eu voei Prepare essa semana no Lira 25. Mas não voei com vocês. Voa, né? Eu voei, ué. Olha, de vez em quando eu faço meu voozinho de leves. Quando sair o 777, eu vou querer experimentar ele. Quando o DC-6 foi portado pra lá, eu também não queria voar. O rei vem, hein? Só isso que eu digo. Não é a minha aeronave preferida no 777, mas... É uma aeronave brilhante. A minha é, e pelas notícias aí agora, eu já tenho bons aviões pra treinar. Porque o 777 já tem o da PMDG e o 787, que é o que me parece que vão ficar os dois wides aqui, já tem um Quality Wings que dá pra testar bem. Então, o 50 a princípio. Você não gosta tanto do 787 do Prepare? O 50 então. Eu vou apagar da minha cabeça. Inclusive, ó, o 787 é o que eu tava falando agora pro Felipe. Acho que eu falei há duas noites atrás. Eu falei assim: mesma coisa que eu tava falando. Eu falei, parece que agora o plano, agora pelo que a gente escutou aí, seria isso: ficar essa AFA aí agora, que vai ficar só o 7787. E o 50 e o 67 seriam ir embora. Eu falei assim: pô, beleza, se vier o 77 eu tô bem servido. E o 87, cara. Inclusive seria um dos primeiros addons que já tá pra sair pro flight, né? Pela Quality Wings aí. Isso
isso vai dar um bom upgrade, hein, Stefão? Você tá de admitir. O quê? Com Quality Wings, 787. Mas quando só começar a sair da aeronave, primeiro que nem se sair o CRJ do Aerosalt e ele tiver igual a última versão do V5, pronto, acabou. Eu tenho airline pra voar aqui, ok, feliz e contente. Mas se demorar, eu tenho o Prepare aqui, eu abro ele. Mas se vocês forem voar, eu prefiro mil vezes, por medo de dar um crash, alguma coisa, vá no meu Flight Simulator, porque eu sei que eu não vou ter problema nenhum. Essa estabilidade do Prepare, ela realmente... Não, vou começar um voo. Vou começar um voo. Já tá difícil fazer os voozinhos. Aí eu vou dar um crash. Nem tava 14, velho. Desculpa. Mas eu tô aqui firme e forte, hein? Até agora, hein? É, eu vou te dizer que é o seguinte. Eu também. Aquela minha instabilidade, não, muito provavelmente, eu ali... Eu consegui resolver. Deve ter sido causada ali pelo que o Rafa acho que matou a pane, velho. Não, talvez tenha matado sim. É. E aí eu vou seguir o baile, velho. Vou seguir o baile mesmo. Entendeu? Ficando do jeito que tá eu, aqui. Não, tá também, lindo, eu também, eu também. Do jeito que tá, cara, a performance realmente tá maravilhosa. Maravilhosa. E o... Enfim, é só esse problema da instabilidade que de vez em quando abre, não abre e tal. Mas assim, a partir do momento, pelo menos, quando ele tá rodando, eu não tive tanto problema não de... Eu não tive tanto problema, não. Eu também não. Depois que o Rafa e o Stefan resolveram, eu tô brilhante. Tô agora, brilhando. Se ninguém tivesse resolvido, você não estaria nem dormindo aqui. Não. É, então. Foi duro. Não. Pra gente, cara, né? Não pra você, né? Não, eu sofri. Peraí, já vou descer, então vamos dar uma última visita pra poder descer tranquilo. Cinquenta minutinhos pro pouso, gente, e a gente vai dar uma encurtada de leve lá ainda. A gente deve estar chegando em uns 40 minutos, deve perder uns 10 minutinhos ainda. Ó, o nosso Todd já tá aparecendo ali na frente. Mas eu acho que eu vou dar uma limada na Star aqui também. Vou voar PEMP 401 aqui, ó. Rap 401. Então vamos dar uma olhadinha aqui. Então aí fica bom, eu vou direto ali o 401, ingresso na final. Ó, 57. Ó, nem isso. Ó. Mas menos isso aí, 45 minutinhos de pouso ali. Celso que decolou agora tá descendo. Rafinha tá por onde, Rafinha? Desci, mas... Temos uma descida, como dizia Miguel Lemos, já, hein? Qual que é o teu nível, Rafa? 3-7. Vamos ver essa pista quanto ar, vamos ver como é que tá o meu vento lá. Bem na tua frente, não tô? 150 com 10. Você fez a mesma rota que eu coloquei lá no grupo ou não? Tô chegando em Vacor agora. Ah, então não é você não, tá bom. Não é você mesmo não. Tem aquela pista lá. Nossa, nem tá aparecendo um Tiquez pra mim. Não, eu tô com um contrail à minha direita e um Tiquez ali agora, mas não é não. Eu achei que você pudesse ter pego uma outra rota e... Show de bola, gente. Ó, a Graciele falando, gosta muito de acompanhar a live. Vocês estão de parabéns. Obrigado, Graciele. Obrigadão. Ó, e o Fernando confirmando, ó. Além de rodar muito mal o Prepare o V4, ainda tem chance de dar pau do mesmo jeito que o V5. Aí não resolve. Pois é. Assim, eu até... Não, assim, eu até acho que em questão de estabilidade, ele esteja melhor. É claro que problema de você crashar por qualquer outra coisa... Isso aí vai existir. Existe o mais assim, até como existe como o 5 também. O meu, basicamente, assim, cara, eu não vou nem pensar no 4, que é por causa da performance mesmo.
não tem como. Não tem jeito. Deixa eu ver. Graciele perguntando se a próxima live vai ser amanhã. Não, Graciele, amanhã não. Vou estar mais ou menos ausente aí. Talvez tenha alguma coisa no fim de semana ainda, mas nada confirmado, mas não aqui no Transset não. Vai ser em outro canal. Ixi, aí vai a pergunta pro Stefão. Talvez o Rafa saiba também. Wanderson Santos está perguntando o seguinte, ó. Boa noite, pessoal. Bela live. Obrigado, Wanderson. Alguém tem alguma informação de onde consigo baixar agora as MTLs da VATSIM? Porque ó, o FLAI não está dando mais. E eu já tinha lido mesmo que o FLAI ia sair fora. Como diria aí, amigo meu, um abraço. Na VATSIM. O FLAI da VATSIM. As MTLs da VATSIM, porque na verdade é assim, ele fala com o FLAI. Mas o FLAI, se eu não me engano, nunca foi pra VATSIM. Ah, pra Ival, sempre foi pra VATSIM. Também sei disso. Então. A MTL sempre teve própria. Que eu saiba. Da VATSIM. Então, ele não tá conseguindo baixar as MTLs da VATSIM. Porque o FLAI não dá mais. Mas pra qual simulador ele tá tentando baixar? Ah, imagino que seja o Prepare. A gente, quando a gente fez os pacotes, pessoal, a gente atualizou. Então a gente tem uns backups aqui que provavelmente estão funcionando porque o Gui tá vendo, o Celso tá vendo. Mas se a gente precisar fazer o update, provavelmente você tá falando, eu não sabia disso. Um abraço. Provavelmente não vai funcionar, deixa eu ver. Eu só tinha lido realmente alguma coisa a respeito aí de que ia sair mesmo, mas enfim, é o que a gente fala, a gente tem um backup aqui, cada um com HD, enfim. E eu tenho também backup, nem sei, eu até andei tendo problema de hora de voo. Não, guarde como ouro, né? Sim. Guarde como ouro agora, né? Porque... Exato. Agora um abraço. Exato. Não sabia dessa, depois eu vou dar uma olhada, Wanderson, pra ver se tem algum trick. Quem tem Google Drive, coloque na sua pastinha, porque acabou. É, ensina o Celso, tá? Que ele perdeu um monte de coisa já na vida dele. O Celso fala isso aí, mas eu faço o que eu digo, mas não faço o que eu faço, né? Todas as artes do canal do Celso, se ele tivesse guardado na nuvem, ele teria até hoje. Na vida, meu caro Stefano. Meu caro Stefano, não vem com puxar meu saco, não. Amanhã o senhor terá um presente. Beleza, filho. Amanhã o senhor terá um presente. Um presente, Celso? Sim, senhor. Tá bom, vai chegar aqui em casa ou você vai entregar pessoalmente? Aí aparece o Celso aqui, tipo, e aí? Olha, ele tá falando que lá no site apenas tem uma explicação do porquê que eles cancelaram o FLAI. Já foi falado isso, na verdade. Não lembro agora, mas já foi comentado. Eu me lembro, Isso, eu não sei se eu li na na FLAI, não. Eu não sei se eu li na FCM Elite, eu li na FCM Elite. Eu acho que deve ter sido lá também. Eu lembro que eu li alguma coisa aí. Algo do gênero, provável. Vamos lá, descer para 3000 direto. Tá com a carta na mão aí do RNAV Zulu, Celso? Sim, senhor. Qual que é a nossa DA aí, Celso? 460. Muito bom, Celso Filho. Muito bom. Muito bom, Celso Filho.
Aí eu vi vantagem, Celso Filho. Senhor, vamos a isso. Vamos a isso. Bom, deixa eu fazer então de novo aqui pro pessoal. Agora um briefzinho da carta. E aí a gente faz de novo a... Aí, Celso, Stefão, quiser dar uma curiada como ficou lá agora, olha que bacana. Então é o seguinte, gente, vamos lá. A gente vai para a pista 26 lá de Catânia. A gente está chegando aqui pelo noroeste do aeródromo, via Ushuta, tá? E a gente vai efetuar aqui a Ushuta no hotel, que é uma chegada Rinave. Porém, a gente vai dar uma encurtada aqui. Então, o que a gente vai fazer? Ó, vamos passar aqui em Ushuta. Confirmando aqui, ó. Então, olha lá, ó. Ushuta. Eu já limei aqui tudo aqui com 200 e... No caso da espera, 240 nós e o minimum height altitudes, o FL 150, no caso de espera, tá? Não tem nada. PRAP e depois aqui Libro, eu já limei toda essa parte aqui de Libro. ZERT, o Charlie 430 nós e a gente vai voar direto o 401, tá? Então a gente vai sair de PRAP aqui para o 401 direto. Então é isso aqui, ó. PRAP, olha lá, ó, 401 direto, tá? Para dar uma encurtadinha aqui. Então aqui, ó, 230 nós, depois a gente prossegue para o 401. 230 nós também, então direto. 402, 210 nós, tá aqui, e lá no Navigation Display. Aí no 403 aqui, ó, 210 nós entre 7.000 e 3.000, tá aqui, ó. 210, 7.000 e 3.000. Prossegue em frente lá até o 404 com 210 nós, tá aqui e tá lá. Esquerda na proa do 405, 210 nós, tá aqui também. Depois esquerda para voar Tokla, que é o IAF lá do Renave. 210 nós, que é a máxima velocidade, 3.000 ou acima. Tá aqui, ó, minimum height altitude 3.000. E aí a gente prossegue então pro Renave Zulu da pista 06, a carta 12-3, final approach course 261. O mínimo altitude no FAF lá no 505, 2.000 pés. Perguntei pro Celso porque aqui, ó, refer to minimums. E aí a hora que você vê aqui embaixo, olha lá, ó. Você tem dois tipos de procedimento, o LNAV e VNAV e só um LNAV, tá? A aeronav ela é homologada, ela faz um LNAV VNAV e tá disponível também a guia vertical. Então, ó, baixa-se os mínimos e aí você só enquadra qual que é a tua aeronave. O caso 320, a categoria Charlie. 460 pés tá aqui. A gente já inseriu, tá aqui, ó, inclusive, ó, 460 pés ADA, tá certo? E a altitude do aeródromo lá é nível do mar, 39 pés. A gente vai começar lá em Tokla, tá aqui Tokla também. Vai voar o 504, 2.000 pés, tá aqui. Ó lá, ó. Tokla 504, 2.000 pés, pra voar o 505 também a 2.000 pés. E aí prossegue para a pista. No caso de arremetida, a gente vai ter que voar o 506. Celso, você está com a carta aberta aí? Sim, senhor. Tá vendo o RNAV aí, certo? Ou se quiser ver a live, enfim, se dá para ver. Tá vendo ali a estrelinha do RNAV do 504 ali e do 506? Por que tem uma bolinha em um e não tem no outro, Celso? Peraí, não entendi, ó. 506 tá com uma bolinha em volta. Isso, e o 504, lá atrás não tem, o 505 também. Que isso, seu São? Eu lembro disso, mas esqueci, na verdade. Então vai pensando aí, deixa não a galera do chat agora pensar também, você colocar aí. Qual que é o RNAV Zulu, TT? Não, já. Eu lembro disso já. RNAV Zulu. Tá, a gente passa o 506 e depois prossegue pra Nazon. Também com outra bolinha que depois eu quero saber o que o Celso vai falar sobre ela. Tá aqui, ó, na Zon e entre esperas, curvas pela direita. Tá conferido aqui. O aeródromo lá, ó, pista 26, tem 2.436 pés por 45 de largura. Tá aqui embaixo, ó.
E aí, ó, pousando a 26, High Intensity Runway Light, Centerline 30 metros aí, High Intensity Approach Light System, Runway Ending Intense Lights, papi de 3 graus aqui, Not Usable, Last 1,476 meters before threshold 26. E aí as distâncias usáveis aqui, ó, são 2,350 pousando na marca ali normalmente, tá? E aí, o Stefão, olha que bacana agora, seu Stefão. Peraí que eu já vou olhar, só tô soltando aqui no próximo, porque ele vai mostrar lá. Olha que bacana, ó. O que eu vou pegar aqui agora. O Active Sky, vamos preencher com as novas condições. Então, olha lá, Modify, a gente deixa em Blue, pista 26 mesmo. O vento, a gente vai para absoluto agora, então, lá, ó. 250 com 10. Ó, não tem rajada, senão a gente preencheria o gust lá. A temperatura agora caiu um degrauzinho, ó. 13, 1019 permanece. Condição dry, off. Peso de pouso lá. Vamos ver aqui ainda. 61 ainda permanece. 65,5 agora, ó. Que a gente encurtou, ó. 65,5. Conf full, auto brake em low. E a gente não vai precisar de reverso. Reverso em idle. Na verdade, a gente vai ter que dar esse reverso aqui porque eu não consigo configurar idle. Ou eu abro que eu tenho que abrir e vai full, ou então não abre. Olha lá, TT, olha que legal, ó. Passando através do aeródromo aqui pra. Então olha que bacana, ó. Lane distance, 1940 metros e a fatorada 2231. Margem ainda de 119 na distância fatorada. E olha que legal, ele decompôs o vento aqui agora. Esse vento aqui significa que pra gente, a gente vai estar encarando o vento de praticamente 10 de proa também, que é a intensidade, porém 2 de esquerda, ó. Tá vendo? Uhum. E aí não tem MEL, não tem CDL, não tem CAM pra fazer, ó. A aeronave tá toda normal aqui pra gente, tá vendo? Tá aqui, ó, Lima India Charlie Charlie Catania. Show, gente, bacana? Legal, ó. Esse é o aplicativo aí da FlySmart aí. Bem muito legal. Bom. Bem tranquilo. Tá aí, ó. Bem na hora do decelerate, ó. Vamos descendo. Ok. Desce inicialmente para 7.000. O TCAS já tá em below. Olha lá, o Fernando Soares. Ele sabe mais que o Celso. É. Oi? O quê? O Fernando Soares lá no grupo já respondeu o que o Celso não respondeu. O quê? As bolinhas do Hernando. Eu ia chutar isso, mas... É isso aí, Fernando. É isso aí. Na linguagem, isso aí é o flyover. Né? É o flyover e o flyby. Então, por exemplo, ó, tá vendo lá em Ushuta? Ushuta e Perhap, que a gente tem uma curva para fazer. A gente não vai exatamente até a vertical do fixo. A gente faz um flyby. O que é um flyby? É fazer uma curva de maneira que você exatamente entre aqui na proa de Ushuta, mas também saia certinho na proa de chuta. Se a gente fizer um flyover aqui, você vai ver, ó, o avião próprio, ele já tem essa, que é esse clique aqui, ó, esse overfly, ó, que é esse triângulo aqui para você fazer um flyover. Lá em PRAP, ele vai fazer outro flyby. Vamos colocar em PRAP um flyover, só para vocês verem a diferença do que é um flyby e um flyover. Olha lá, overfly, agora eu quero fazer um flyover em PRAP, tá? Tá aqui, ó. Olha lá, ele fica com um triângulo aqui agora, tá? E olha a barriga, olha como ali ele já embarrigou, ó. Por quê? Porque ele vai passar exatamente na vertical. Isso é mandatório passar na vertical dele. Aí ele embarriga um pouco a curva. O flyby é para justamente você fazer essas curvas sem embarrigar, tá? Ele mantém o traçado normal, antecipando um pouco o sobrevoo das posições. Isso quando você só tem esses waypoints sem aquela bolinha lá nas cartas, tá, gente? Quando você tiver aquela bolinha ali circulado, qualquer tipo de waypoint, aquele, no caso ali é um R-nave, uma posição R-nave da estrela, é mandatório você fazer um flyover, tá certo? Beleza. Respondido, seu São? Sim, senhor. Ó, dá uma olhada inclusive aqui. Olha o triângulo, agora que eu vim olhar, olha a live lá, ó. Lembra, ó, no 506, ó, o triângulozinho já estava inserido. E olha o triângulozinho na zona, ó.
Tá vendo? Ó? Inclusive aqui já tá conferido os dois flyovers, mandatório como na carta, tá vendo? Já tá no database certinho, ó. Como tava lá na carta que a gente brifou. Viu? Certinho. Isso aí, Fernando. Muito bom. Show de bola. Parabéns aí. Aprende com ele, tá? Show de bola. Lembrava disso. E agora boa pergunta, agora me deu pra eu tirar esse flyover daqui, ah, eu insiro de novo. É, imaginei, qual era, dar um clear ou alguma outra coisa, pronto. Agora tá no flyby de novo. Passando por onde, seu São? Eu tô fazendo, cumprindo todo o procedimento, não, não tô passando por... Charlie 404. Beleza. Girar uma base aqui, ó. Girar uma base marota aqui pra final, uma final longa e grande. Chuva de likes, galera. Agradecer aí os 23 telespectadores, 23 que estão assistindo. E os 44 likes, galera. Muito obrigado. Boa. Muito obrigado. Mais uma parte legal, a gente ingressando agora aí na Sicília, olha que legal, ó. Olha que bacana, gente, olha que litoral bonito, ó. Visual bacana, ó. O aeródromo está logo depois dessa montanha aqui, que inclusive estava lá mostrando a carta, é o ponto mais alto, logo atrás ali. Por isso que a gente faz a gente faz esse estar lá pelo sul e vem para cá. Já tô com alguém. Esse cara aqui, ó. Sou eu, Celso. Só tem nós três chegando na Catânia. O Gabi cortou, tipo, marotamente. Gabi? Vou até reduzir, então. Gabi, não, desculpa, o Rafinha. Não, Celso, vou fazer a chegada completa, relaxa. Ué? Tô do seu lado esquerdo. Acima de você. Ai, ai. Tô chegando no Charlie Charlie agora, 403 ainda. Passando 8 mil pés. Vou fazer uma chegada marota. Ó, o Felipe Camberniz, ó, essa região é show, tem vários voos legais pra fazer. Felipe, eu vou ter que dar o braço a torcer aqui, ó. Eu vou assumir quem que deu essa ideia, inclusive, pra chegar aqui. Foi teu xará, velho. Foi o Filipão, foi o Bastian que deu a ideia do não de. Ele só falou assim, Gui, faz algum voo pela Itália que você não vai se arrepender. Eu falei com ele hoje, eu falei assim, cara, o que eu faço? Quero mostrar o Fly Smash lá e tal. Falei, cara, vai pra Itália que você não vai se arrepender. Tá aí, ó, a ideia do Filipão. Missed approach 5000, pô. A Gui tá vindo, o Rafa tá vindo bombado de uma forma... Calma, Celso. Tô respeitando aqui. Longe, velho. Ó, eu vou te falar que eu também tô azulando as asinhas, viu? Eu tô tranquilo aqui no meu... Eu tô azulando as asinhas. Ó, você tá na chegada, eu já tô cruzando 180, pra você ter uma ideia, Celso. Não, porque eu fui deixando ele fazer as restrições. E olha que eu decolei bem depois de vocês. Sim, sim.
bem depois de vocês. Mais de 10 milhas da chegada. Domingo. Caraca, hein? Yeah. Pensando aqui com meus botões na segunda-feira, se tiver que fazer o... Não, acho que vai ser, acho que mudaremos, hein, Guia? É. Segunda eu não vou poder. Ah, decidiram, hein? Ah, bom, se você não vai poder, tá. Porque assim, cara, segunda vai ficar enrolado pra mim. Então, boa. Não. Não fica, não. Porque, peraí. Sábado pra domingo, é. Aí me enrola, aí domingo pra segunda que enrola. Não, segunda já fica bom. Não fica ruim, não. Cara, semana inteira eu tô de boa. Se vocês quiserem depois aí ver, só fica com vocês aí. Eu tô aí de boa semana inteira. Terça lindamente. Nossa, terça-feira é lindo, velho. Porque aí eu já chequei, vai ser meu último dia de recheque lá no simulador. E aí, tipo, ah, beleza, vou acordar cedo pra fazer um bate-volta na quarta. Mas aí é suavidade. Então, teremos um Club Club. Club ativo, senhores. Porrafinha fica feliz. Club ativo, galera. Qual Club você acha que eu vou, Stefan? Amarelo. Você vai dar um de Rafael. De Gabriel. Ó, vou pegar o outro e boa. Que beleza. Esses servidores de bicho é complicado, viu? É questão. Ó, ainda mantive 200 nós até 5 milhas, hein? Segunda torre, hein? Fez ainda mais do que obrigação, Celso Filho. Só não faça o mão, por favor, por gentileza. Não arremeta. Nunca, dear down. Porque eu vou passar provavelmente no cruzamento da cabeça. Eu vou passar no cruzamento na extensão do seu, teu setor de arremetida aí. E aí se arremeter vai me enrolar todo o meio de campo aqui. Provavelmente vai dar resolution aqui. Live histórica de segunda-feira. Porra, que live. Aguardem pra pura pra você ver o que o Celso vai aprontar lá. Não, foi tranquilo. Os belos poses. Foi super. Os belos poses. Sério mesmo. Não, os belos, Stefão, você perdeu. Você perdeu, o Campanhara falou assim, falou, cara, a culpa do pouso não foi, a culpa de ter saído lá não foi do Celso. Foi do engenheiro que projetou a pista com 100 metros a menos. Se tivesse 100 a mais, ele já parado. 1000 stabilizer approach. Entendeu? Foi o coitado lá do engenheiro de Palais lá. É, o coitado foi do engenheiro. Não imaginou que o Celso podia um dia. Gear down. Gear down agora, Celso? Não, tô brincando. Quando o Celso fala assim, ele já tinha falado gear down, cara. É, não, então, também tinha escutado ele falar gear down já. Há um risco. Que pena que não tá no live. Ele acabou de falar 1000 estrelas da frente, né? Não, eu sei, não, tô brincando. Tudo certíssimo. Toda brincadeira com o fundo de vermelho. Celso. Não sei, teria que lembrar agora, não sei. Agora. Não, de qualquer não. forma, fica tranquilo que ele vai meter o avião no chão. Não, tá, cara, porra. Não. 300 te avisa 800 pés, por isso que eu tô falando. Não, foi antes, muito antes disso. Vou te falar que foi umas 6 milhas da pista, Rafa. 40, 30, 20, 10. Retard. Cara, adoro o honeycomb, cara, é lindo. Olha isso. Olha isso. 10 mil pés, auto braking low, terrain on the first after side. Eu vou livrar lá no final. E aí a gente já amarra aqui pro Norman começar a amarrar a galera. Pro checklist, briefing confirmed, the Mercedes jacket. Minimums 5 and 460 set, animal selector normal, GPS monitor. Cara, que voo! Não tem, mas seria buff nav, GPS primary, check it down to the line.
Cara, que voo. Porra. Olha o Rafa na final ali. Quer dizer, no Tiquez, né? Vamos ver se vai dar pra ver o Rafa segundos. Provavelmente foi na visual um... aqui. Está livre. Maroto. Que porra, que voo. Agora vamos... Porra, que voozaço. Como se deve, hein? Vou ver se vai dar pra ver o Celso taxiando ali embaixo. Ó. Ó o Celso ali, ó. A estrobezinha dele aqui na ponta do mouse aqui, ó. Ó o Celso. Se livrou lá na última, né, Celso? É, deixei correr farto. Feliz e tranquilo. E vamos ver se a gente acha a strobe do Rafinha ali. Feliz e tranquilo, que deu strobes off, please. Pô, pra quê? Tem pista, posamos bem. Sem gastar freios. Vamos esperar mais 45 minutos aí, tá certo? Por quê? Eu tô chegando aí, ué. Calma, muita calma. 1018. Não. Só você vai esperar nem o Gui pousar. Vai esperar nem o Gui pousar. Ah, vai! Cara, eu acabei de colocar um 777 em custo também. É pedir, né, bicho? Ó o Rafa ali, ó, galera. O Rafa na finaleira ali. Já que o Rafa tá ali, a gente vai dar outra encurtada marota, mas muito marota ali, do 403 pra Tocla, galera. Cara, que lugar, hein? Outra limada. The line, então agora que está setado o QNH para o reference 10187, seatbelts on, approach checklist completed. Ah, é, Camarilício, pô, 77 lá em Cusco, desafiador mesmo, muito. Ah, mandou bem, vi tuas fotos lá, velho. Pô, 77 em Cusco, né, pô? Eu não sei. Não sei. Você conhece lá bem, né, Stefan? Morei lá há 3 anos. Cara. Ah, então, não sei. Não conosco. Livre já, Guilherme. Muito obrigado, uhum. Rafael Tost. Vai, Guilherme. Fazer o seguinte, vamos descer para 2000 então. Open descent, a visual, ó. Ele vai ativar a approach phase aqui, a gente vai dar uma encurtada em selected mode, galera. Ó, já a partir do momento que ele entra a approach phase, ele entra o VDEV, procedimento RNAV. Sim. 504, vai. Vou dar uma encurtadinha monstro aqui. Flaps 1, sweet check, flaps 1.
Então, select this feed aqui. 180. Uma encurtada como se deve, Celção. Como se deve, Celção. Mágica. Encurtada mágica como se deve, Celção. 2500 radio altimeter alive. Olha lá que eu tinha comentado pra vocês, ó. O radio altimeter ali em verde. Daqui a pouco você vê a voz mudando, Stefão. É, daqui a pouco você vê a voz mudando já, é. Ele foi pro Mac. O avião ainda tá lá, só discutível. Ai, meu santo Cristo. O Celso é tipo aquele piloto que pousa no quarto do piloto falar. Speed Outstar. Valeu. O Celso ia ser esse tipo mesmo. Antigamente, então nem se ele fala. Tá, né? Valeu. Você toma conta aí, né? Valeu, valeu. Certeza, você não é muito, velho. Ainda dá aquela batidinha no ombro, parabéns. Ia sair junto antes do primeiro passageiro, Celso. Que gate você tá aí, Celso? Ninguém pegou o 328 não, né? 627. Ele pegou o 28. Ele parou no primeiro. Mas é um sacana, cara. Eu vou deixar o do meio pra você aqui. Ai, ai, ai. Beleza, Rafinha. É o 29 que eu vou parar então, né? É. Pior que já tava no papel. Eu tinha testado os cenários e falei assim, vou parar no 28, legal. É um sacana. Bom, ingressando final, approach armed. Final approach. Capture, go around. 2000. Não, go around 5000. É um pilantra mesmo, velho. Ó, o avião tá lá. Nem sabe o que tá rolando. O avião tá lá. Tem nem noção do que a gente tá falando. Vamos tá lá. Não é disso que a gente tá falando, Gustavo. Isso aí, galera. Finalzinha. Acabando o voo maravilhoso. Espero que vocês tenham gostado, tenham curtido aí. Flaps 2. Mana speed. Ele vai iniciar a rampinha aqui agora no VDEV aqui no 1505. E a intenção é que ele não dê mais motor. Vamos ver se ele passa o 155 antes dele dar motor aqui, ó. Vamos ver. Não, não teve jeito, ele já tá dando motorzinho. Mas vai ser bem pouquinho. É bem treinado pra se controlar isso, Guilherme. Hã? Você é muito bem treinado pra lidar com essa situação se ele encher um pouquinho o motor. Sei, eu sei. Ó, final approach, ó, ele tá cedendo o nariz, ó. Tá vendo? Foi bem pouquinho de motor, não passou nem de 50%. É. Eu também. Isso é questão do dia a dia já. O Rafa também falou, mas o Rafa deve fazer muito parecido. Isso a gente já olha, vê, nossa, sabe? Conhecer o avião. Ó, em 1500 pés a gente tem que estar totalmente já configurado. Então, gear down. Aí a gente espera para não sobrecarregar o sistema hidráulico, ó, 1500 pés, ó, fechou as comportas, já sobrecarregou então, ó, flaps 3, e olha lá, ó, flap full, a 1500 pés, para passar 1000 pés estabilizado, tá vendo? Tem gente que dá o trem, dá flap tudo junto, isso é meio que dá uma, pode, mas eu espero dar uma sobrecarregada na... E aí o landing, cabin crew advisor, auto thrust speed, auto brake low, camembo landing no blue. Landing checklist completed. Vambora. Faz a voz do Norma aí, Fábio. Vamos falar. Ah, não, é assim que ele fala, né? Cool.
bonita, aproximação bonita, Catânia. Vambora. Vamos lá então, ó. O heading da pista aqui. 261, então, ó. Autopilot off. Fly directors off. Birdie on. Runway tracking 261. Tá lá. 100 above. Olha lá, ó. Viu o 100 above aí, campanhar, ó. Com 460, ele cantou com 560. 100 above. 460 ele vai cantar mínimo agora, ó. Minimum. Viu? Esse é o 100 above, campanhar. 400. Ó, com 400 pés, olha. Passou agora pra âmbar o rádio altímetro lá embaixo, ó. 300. Na marca de 1000, alisadinha. Segura o nariz. Pronto. Belíssimo. 70 knots, a gente fecha o reverso. E vamos livrar aqui na Taksui Bravo. Pronto, auto brakes disarmed. A gente já pode aqui. Spoiler, você desarmar. Desce quando, Gui? Agora já, quando tá na taxi speed mais ou menos, ó. Passou de 30 nós, ó, já desarma o spoiler. Aí é o triggerzinho pro pilot monitoring dar o... pra fazer a limpeza lá do avião. Tira a flap, aí ele começa a fazer tudo lá. E já vai fazer mas enquanto vai taxando aqui. Mas é o comandante que desce o flap, então? Que desce é o cara, flap, então? É o cara que voou, o cara que pousou. E é o gatilho pra você. É o gatilho pro... pro pilot monitoring, com o piloto pode taxiar agora. Então, entendi. Se eu pousei, deu 30 nós, eu desarmo ali o spoiler e vou continuar no táxi. Aí o triggerzinho você tem do comandante. Do seu lado? Tem, ali ó. Aqui ó. Muito bom. Tem steerzinho ali do lado também do copiloto. Pronto, vamos desligar isso aqui para não ficar parecendo uma árvore de Natal. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Jingle all the way. Aqui a gente passa para TA. E aí aqui a gente tira o predictive wind shear e desliga o radar. E tá feito o nosso after landing. Valeu, Rafa. Obrigado, Rafa. O Wanderson também. Obrigado, Wanderson. A estação fez 37, é isso? Foi. Ó, o Rafinha aí, o Celso aí. Ô, Fernando, desculpa, é isso aí, ó. Não, tá certo, ó. Vamos lá, ó. No caso dessa terceira carta, né? No caso dessa carta, os dois fixos obrigatórios estão na proa da pista, então por que não passaria em cima dele se saísse totalmente fora da rota? É mais por precaução mesmo, Fernando. Quando você tem um procedimento assim que você vem realmente na proa ali, é mais por precaução que você tem todo aquele vulcão ali do lado, ó. Entendeu? É mais por precaução mesmo. Só por isso, Fernando. O Celso na 328, que eu já tinha marcado pra mim, esse sacana. Vamos na 327 aqui, ó.
dar um directo aqui mesmo, ó. Que eu aposto que nego na vida real faz. Toda a certeza do mundo, velho. After lane completed, people available. E vamos chegando aqui na Catânia, galera. Chegou na casa da Tia Tânia, muito bom. Casa da Tia Tânia. Tânia de Souza, forte abraço ali. Obrigado, Ale. Qual é esse número, o vídeo número quanto já ali? Oi? No canal. Esse é o vídeo número quanto no canal? Cara, não sei, depois eu faço as contas ali. Mas acho que tava perto do décimo já, acho. Boa. Parado na marquinha. Parking brake on. Pressure checker, tá lá. APU bleed on. Yellow off. Shut 1, shut 2, TCAS, standby. E aí o Norman pede as portas, ó, nem esquentou os freios, viu? Que bacana, olha lá, ó. Nem esquentou os freios, ó, pesadão. Isso aí. Deixa desarmar, tá lá, ó. Desarmou. E aí aquele BBB que a gente já conhece, ó. Beacon, belts e bombas. E o parking checklist, ó. APU bleed on, yellow electrical pump off. Engines off, seat belts off, exterior lights, nave logo, fuel pumps off e parking braking shocks on, aguardando só os calços, que provavelmente já devem ter calçado. Quer ver? Vamos olhar aqui, ó. Tá lá, calçado. Onde está? Quem então, que é Márcia Ferrari? Não. Não? Não. Aqui não tem sold, né? Será que ele vai abrir na normal mesmo aqui? Vamos ver aqui se ele desembarca normal. Ó, os assistidos tirando tudo aqui. Ah, é normal aqui, ó. Vai na escadinha, aqui não tem o sold. Tem o finger, mas não tem o sold aqui, ó. O finger é estático, galera. Tá aí, ó, o Rafinha do lado aí, ó. E o Celsão aqui cantando pneu, metendo braia aqui do lado, ó. Pode ver que o Rafinha não tá metendo braia, ó. O Rafinha tá de boa lá, ó. Só você tá metendo braia ali, ó, do lado, ó. Só você tá no braia lá. Bom, é chegada a hora do programa terminar. Já terminou faz tempo pra você, Celsão. E é isso, vamos pedir o desembarque então aqui. Não sei se ele vai... Ah, the boarding requested já. Já veio, então. E é isso, galera. Enquanto vai desembarcando, vamos deixando ele no cinematic no finalzinho aqui. A gente vai encerrando. Quero agradecer mais uma vez todo mundo aí. Todos participaram. O Rafa teve por aí também. O Wallace acompanhou. E o pessoal sempre aí que acompanha a gente. O Ale Souza, o Felipe Cambreiriço. Frotinha estava por aí também. O Wanderson. Enfim, gente. Muito obrigado de novo aí por todos que mandaram acompanhar a pergunta. Principalmente Campanhara conseguiu acompanhar também aí. É, ajudando aqui na moderação. Obrigado também aí o Estefão, o Rafa e o Celso que fizeram o voo comigo. Valeu mesmo, gente. Vou agradecer de novo mais uma vez aí o Alexandre Santos dos Souza aí pelo Pix. Gente, obrigado. Foi sensacional. Obrigado pelos 47 likes aí. E vamos ver se a gente arma mais alguma coisa. Obrigado, Estefão. E vamos ver se a gente arma mais alguma coisa aí no fim de semana pra fazer aí. Tá bom, gente? Forte abraço a todos aí, bom descanso, bom finalzinho aí de quinta-feira e bom fim de semana pra todos aí. Abraço, gente. Valeu. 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 Falou, Celsão. Falou, valeu, Rafinha. Valeu. Belíssima live. Valeu, Celsão. Boa live. Abraço. Valeu. Falou. Ó, o Gabi também tá aí, tá na escuta, Gabi? Tá escuta.
Já voltamos aí. Abraço, gente. Tchau, tchau. Valeu. Bye. Bye.